Oi, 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 oi. Olá, boa tarde, amigo internauta, torcedor da região de Jataubá Medonho e adjacência. Mais uma vez estamos aqui ao vivo e com exclusividade, aqui diretamente da comunidade Jataubá Medonho, para levar para você, amigo internauta e torcedor de toda a região da cidade de Buriti dos Montes, da comunidade Jataubá Medonho e toda a região deste mundão de meu Deus, com a grande final da sexta edição do sexto campeonato de bairro aqui da comunidade Jatobá Medonho, entre as equipes do Vila Mariano e também a equipe do Brasil, lá dos Caldeirão, a equipe do Vila Mariana está à esquerda da nossa cabine, a equipe do Brasil dos Caldeirão está à direita da nossa cabine. Agora está tocando aqui o hino nacional, estão tirando as fotos aqui das duas equipes. Boa tarde, meu amigo Zezinho, sintoma de grande jogo, expectativa de grande jogo, Zezinho. Boa tarde a todos, né, que nos assistem aí no canal Esporte Buritiense, Ramon Neto. Com certeza, Ramon Neto, vai ser uma grande final, né? Duas equipes muito bem qualificadas, tanto a Vila Mariana como o Brasil dos Caldeirão, né? Mas é equipe bastante de grandes jogadores, né? De que joga em alto nível aqui dentro da Arena Baduzão, Ramon Neto. Pois é, grande expectativa aqui na comunidade Jatobá Medonho. Na comunidade Jatobá Medonho é a grande final do sexto campeonato de bairro aqui da comunidade Jatobá Medonho, maior comunidade do município de Buriti dos Montes, da cidade de Buriti dos Montes, é a comunidade Jatobá Medonho. Quase 1.000 habitantes e esse campeonato de bairro é 5 times, é o Fortaleza, a equipe do Juventude, a equipe do Brasil, dos Caldeirão e também a equipe do Vila Mariano e também a equipe. Qual é a outra equipe também? Tem 5 equipes, né, Antônio? Né, Zezinho? Tem o Brasil dos Caldeirão, né? O Cruzeiro, a Vila Mariana e o Fortaleza. O Cruzeiro e o Fortaleza, justamente. As duas equipes que estão disputando a final hoje é o Vila Mariano e a equipe do Brasil dos Caldeirão, o Fortaleza, o Cruzeiro do Nazário e também a equipe do Juventude. Campeonato é esse que é na finalidade de revelar grandes jogadores, como já tem grandes jogadores aqui na comunidade Jatobá Medonho. Esse jogo de hoje, da final, tem o grande goleirão Vila Mariana, tem o grande goleirão Júnior, tem o Vieira. Vamos lá logo de imediatamente passar aqui as escalações da equipe do Vila Mariana. Daqui a pouquinho nós passamos a escalação da equipe do Brasil dos Caldeirão. A equipe do Vila Mariano entra em campo com a seguinte escalação, com a camisa número 1, goleirão Júnior, 3, Vieira, 18, zagueirão Mael, com a camisa 17, Lourinho, jaqueta de número 6 pela lateral esquerda, Cicim, camisa de número 7, primeiro volante é David, Jonas joga com a camisa de número 8, na camisa de número 9 é Marquinhos, na camisa de número 10, Diego, na jaqueta de número 11, Douglas, e na camisa 14, o baixinho bom de bola é Márcio. A equipe do Brasil dos Caldeirão entra em campo. Nós não temos ainda a escalação aqui, porque os números das camisas não estão ainda passados aqui para a mesa, mas daqui a pouquinho nós vamos pegar a numeração da equipe do Brasil dos Caldeirão, Zezinho. Grande jogo, expectativa de grande jogo aqui na comunidade Jatobá Medonho, Zezinho. Certeza, vai ser uma expectativa de grande final, Raimundo Neto, porque são duas equipes muito bem qualificadas, né? Você vê aí, Raimundo Neto, que já teve uma final aqui entre Brasil dos Caldeirão e Vila Mariana, né? A equipe do Brasil dos Caldeirão já foi campeão aqui dentro, em cima da Vila Mariana, pelo placar de 3-2. E hoje, com certeza, vai ser um jogo de muita intensidade, viu? E Raimundo Neto, deixa eu falar bem que é... Aqui a artilharia aqui do campeonato de bairro de Jatobá Medonho tem o Rafael Muto com 3 gols, o Kina tem 3 gols, e o Zé Wilson tem 3 gols, e o Douglas 2 e o Marquinhos 2. Aí o melhor ataque da competição é do Juventude. Em segundo vem o Brasil dos Caldeirão e a Vila Mariano com 5 gols, marcado cada um. E a melhor defesa é a Vila Mariana, Juventude, com 2 gols sofridos. Lembrando que o Juventude já foi eliminado e fez apenas 2 gols. Esse é o panorama do campeonato de bairro de Jatobá Medonho, Ramon Neto. Pois é, Zezinho, abraçar meu grande amigo aqui, Niltinho Soares, lá da cidade de Crateús também, Zé Vidal e também o grande amigo Basílio também. Pois é, Zezinho, vamos aqui anunciar aqui os colaboradores do narrador Raimundo Neto, vamos anunciar aqui os patrocinadores. Drogaria Central, a farmácia do menor preço, organização Júlia e Família, Arena Buriti, organização Samuel e Nalva, NS Construção, organização Naldo Souza Popular Gasolina, Padaria Quipão, organização Gordo e Família, Autoelétrica Canuto, organização Professor Carlito e Ayrton, lá nos três andares, bairro 4R também, Barbearia e Cabeleireiro Fagno, Açougue Buriti e Luísa Moda, tudo no mesmo endereço.
endereço lá na cidade de Buriti dos Montes, Borracharia MDS, organização Wagnerlândia, Comercial G5, organização Geone Família, Mercadinho 4R, organização Serginho Miranda, lá na cidade de Buriti dos Montes, Antônio Linhares também lá no Taiti, de Deus e Graça no Jati, Luiz Alzira lá no Cacimbão também, Tonzinho Paulino lá no Cacimbão também, a IF Perfumaria, organização Francisco e Aurélia, lá na rua Antônio Derumi, na cidade de Buriti dos Montes, Ótica Globo, organização Filho, lá em Crateús, nós trabalhamos em nome da Ótica Globo, Zezinho, grande jogo, Zezinho. Com certeza, grande jogo, né, as equipes ambas são iguais, Raimundo Neto, o setor defensivo, né, tá tudo igual aqui da Arena Baguzão, viu? Tanto o setor defensivo como o Brasil dos Caldeirão, como o da Vila Mariana, Raimundo Neto. Com certeza, a troca de uniforme parece que vai continuar a mesma numeração, Zezinho, lá da equipe do Brasil dos Caldeirão, parece que vai continuar lá com a mesma numeração, vamos ver, a mesma numeração. Pois é, é expectativa de grande jogo, vá lá no YouTube, se inscreva no nosso canal, vamos abraçar aí toda a comunidade aqui de Jatobá Medonho, torcedor tá chegando, é expectativa de grande jogão, mais tarde é forró, tem piseiro lá na piscina, né? Tem piseiro lá na piscina, né, Zezinho? Com certeza, tem os meninos bom de farra, e após aqui a final aqui tem meninos bom de farra ali na piscina Tinilô. Vamos abraçar também aqui meu grande amigo Chiquinho Fulô, gente boa, Wilson, galera aí, o Elias também, a Neguinha, o Toco, toda a galera aqui vai prestigiar o de Assisão das Frutas. Alô, de Assisão das Frutas, gente boa. A galera aí, a minha também, todo mundo aqui curtindo o futebol aqui na escalação, parece que a escalação da equipe é a mesma escalação, né? Mudou de uniforme, a equipe do Brasil lá dos Caldeirão, a mesma escalação. Então vamos dar a escalação aqui da equipe do Brasil lá do Caldeirão. Na camisa de número 1, goleirão é Adriano. Jaqueta de número 2 é Ricardo. Na camisa de número 3, Cauê. Jaqueta de número 13 é o garotinho Adelson. Na camisa de número 6 é Olavo. Jaqueta de número 7, Lucas. Na camisa de número 8 é Alan. Na jaqueta de número 9 é Oswaldo. Na camisa de número 10, segundo Lucas, camisa 10, e na camisa de número 11 é Gleidson. Assim a escalação do Brasil lá dos Caldeirão, que vai enfrentar a equipe do Vila Mariana. Abraçar meu grande amigo também, Mauro Niz, o Edson aqui da Alternativa Esporte, meu grande amigo Waldemiro, responsável pela essa organização deste grande campeonato, e também o Manuel Miranda e o do Moura também na narração lá no sistema de som, Zezinho. Pois é, rapaz, a equipe do Brasil dos Caldeirão tem um grande desfalque hoje do Central Botiquinha, né? Porque sofreu um acidente de trabalho, né? E hoje está desfalcando aí a equipe, mas está aqui na Arena Baduzão aqui, torcendo aqui pro seu time, que é o Brasil dos Caldeirão. E o Kina, Raimundo Neto, é o artilheiro aqui, né? Junto com o Rafael Muda aqui na Arena, no Campeonato de Barra aqui na Arena Baduzão aqui. Abraçar meu grande amigo Didi também, veterano lá do Esporte Clube Serrano também, Didizão, gente boa. Abraçar meu grande amigo Del Cresce também, lá dos Tucuns também, Antônio, lá em Tucuns também, meu grande amigo. É lá em Tucum, esqueci aqui o nome do cidadão, mas já eu falo aqui o nome do cidadão. Pois é, Zezinho, é expectativa. O filhão da Ótica Globo, estamos trabalhando também aqui em nome da Ótica Globo. Organização Filho lá em Crateús. Na hora de fazer seu óculos, fazer sua armação, procure Ótica Globo. O resto filho resolve, galera. Então, Zezinho, é expectativa. Hoje a equipe do Brasil joga de verdão, Zezinho. Trocou o uniforme, né, Zezinho? É, trocou o uniforme porque era muito parecido com o da Vila Maria. Né? E aí o Brasil dos Caldeirão hoje trocou, né, de parlamento, tá com o uniforme verde agora. Pois é, é expectativa de grande jogo, a equipe do Vila Mariana eliminou o grande Cruzeirão, foi, se eu não me engano? Com certeza, com o destaque do Cruzeiro do Nazário, né? Destaque foi o Júnior, viu? A equipe do Vila Mariano eliminou a equipe do Cruzeiro do Nazário, não é isso? Não é verdade? E a equipe do Brasil dos Caldeirão eliminou um favoritismo. A equipe do Vila Mariano eliminou um favoritismo, que era a equipe do Cruzeiro lá do Nazário, né, Zezinho? E a equipe do Brasil dos Caldeirão eliminou a equipe do Juventude, que era dado, não dada como certo, porque só é cinco equipes, é o Fortaleza, é o Cruzeiro do Nazário, é o Juventude, é a equipe do Brasil dos Caldeirão e também a equipe do Vila Mariana, mas o time mais tradicional da comunidade Jatobá Medonho é a equipe do Divisa, é a equipe do Cruzeiro do Nazário e também a equipe do Juventude, né, Zezinho? Com certeza, são as três equipes aqui, né, que sempre entram nas competições, né, e pra mim o grande jogo foi do Brasil dos Caldeirão, né, que foi buscar o resultado, né, em cima do Juventude, né, que tava perdendo pelo placar 2-0, no segundo tempo se organizou e foi buscar o empate e eliminou a forte equipe do Juventude nas penalidades.
Pois é, Zezinho, a expectativa de grande jogo. Vamos abraçar também toda a galera lá da cidade de Buriti dos Montes, sintonizado no canal Esporte Buritiense. A casa do futebol amador é aqui, no Esporte Buritiense. Só lembrando a você também que nós trabalhamos também, em nome da Padaria Quipão, organização, meu grande amigo Gordo e família. Alô, Gordo! Vamos abraçar também o Tatu, o Vandeneudo, lá na terceira morada também, galera, lá na terceira morada. Curtiram o futebol? Vandeneudo, Tatu, esses dias, me encontrei com ele lá dentro do supermercado, ele disse, não, nós achamos legal quando você diz assim, que quando o time tá ganhando, que o goleirão começa a fazer cera, você diz, tá cozinhando o galo no fogo baixo pra não largar duas, né, Zezinho? Mas é verdade mesmo, né? Alô, Tatu, Vandeneudo, gente boa, tá contigo, Zezinho? Fala aí um pouquinho desse grande jogão, Zezinho. Com certeza, né? Tá um jogo muito bem equilibrado, né? Que você vê aí a forte equipe aí do Vila Mariana, tem seu setor defensivo muito bom com o Vieira, né? Uma equipe bastante, o seu meio de campo com o Jonas, com o Def, com o Dieguinho, com o Márcio, né? O centroavante Marquinhos, muito bom, entrou no segundo tempo. Vê a diferença na Vila Mariana. E você vê também a equipe do Brasil dos Caldeirão, tem a volta do lateral esquerdo Olavo, né? Que joga muito bem, né? E o Oswaldo, que está substituindo hoje o centroavante Quino, o Oswaldo. Com certeza, o Quina que sofreu um acidente, cortou o dedo com a maquita, né, mas tá tudo bem, plantou trilha, o apito, começa o futebol, sai jogando já a equipe do Vila Mariana agora com o Diego, jogou mais na lateral esquerda agora com o Cicinho, ele procura o Diego aqui na frente, agora ele chegou agora, o garotinho Ricardo agora tirou o perigo, a bola vai sobrar de novo agora com camisa número 7, que é David, camisa de número 8, que é Jonas, ele tocou, hoje, camisa número 8 do Brasil, é Alan, a bola vai sobrar de novo ali com o Cicinho, ele procurou o balão de cura, agora chegou o Alan, tirou o perigo, sobrou com o Diego, agora ele fez a fita para a perna esquerda, botou lá na frente agora, vai chegar o zagueirão agora, chegou o camisa de número 4 agora, o camisa 4 tirou o perigo da boca do gol, ele vai levando agora de novo ali, ele chegou de novo ali, vai conduzindo o balão de cura, agora a bola deixou no camisa de número 5, como é o nome desse camisa número 4 da equipe do Brasil, Zezinho? É o camisa número 4, é o Adelso, viu? Um grande zagueiro. É o Adelso, né? Então o Adelso tá com a camisa de número 4, né? É o Adelso, camisa de número 4. Tava com a 13, agora é a 4. É lateral que vai ser cobrado agora pela equipe do Brasil. Vai pra cobrança agora, Ricardo. O Ricardo vai fazer o bolão de cura. Agora ele botou lá na frente, agora subiu, desceu de novo ali. Chegou. Quem vai tirar agora a bola? Agora tirou o camisa de número 10. Agora o garotinho, camisa de número 10 da equipe do Brasil. A bola vai sobrar com o Diego. Agora vai chegar de novo aqui o garotinho, camisa de número 8, que é Alan. Ele fez o bolão de cura. Agora dominou na esquerda. Agora botou lá na esquerda. Agora para o lateral esquerdo, que é Olavo. Agora chegou ali o Mael, botou lá na frente, a bola vai sair. Lateral que vai ser cobrado agora. Jogo começou, mas jogo trucado, Zezinho. Com certeza, o jogo trucado, né? Porque hoje é decisão, né? Nenhuma equipe quer perder, né? Quer ser campeão e com certeza o jogo vai ser um jogaço mesmo, viu, Raimundo? Jogaço mesmo. A bola vai sobrar de novo agora com o Olavo lá pelo setor esquerdo agora. Ele perdeu a bola agora, a bola sobrou ali com o Márcio. O Márcio vai conduzindo agora o camisa 14, botou na frente. Agora chegou ali o camisa número 4, agora o Adelso tirou o perigo. A bola sobrou com o Olavo, agora ele entregou de graça agora para a Jona. Jogou aqui para Marquinho, Marquinho agora fez o rodopio agora. Rodopio para lá, rodopio para cá de novo agora. Chegou agora o Cauê, botou para longe do campo, Zezinho. Certeza, o Cauê que jogou na semifinal, jogou na lateral esquerda. E hoje está fazendo aí o setor defensivo aí junto com o Adelso e está jogando muito bem, viu, o Cauê? É verdade. Agora é lateral que vai ser cobrado agora pela equipe do Vila Mariano. Quem vai pra cobrança agora é Cicinho. Cicinho se prepara para bater no balão de cura agora mais uma vez pela lateral esquerda. Agora ele procura o Diego. Diego pede agora também, Marquinho pede, ele vai bater agora, bateu lá no Diego. Agora ele botou, dominou ali no bico da chuteira ali, foi pressionado ali pelo Ricardo. Ganha o lateral aqui pelo setor esquerdo aqui do Vila Mariana. É final de campeonato grande, é final aqui na comunidade Jatobá Medonho. É Brasil dos Caldeirão versus a equipe do Vila Mariana. É o sexto campeonato de bairro aqui da comunidade Jatobá Medonho, maior comunidade de município da cidade de Buriti dos Montes, estado do Piauí. Vai pra cobrança agora a equipe do Vila Mariano. Quem vai pra cobrança agora é Jonas. Jonas se prepara agora, bateu no Diego, bateu agora, subiu o garotinho, camisa de número 8, Alan, botou lá na frente agora, a bola vai sobrar agora lá com camisa de número 10, agora chegou agora o zagueirão, camisa de número 3, o Vieira agora deu um chutão pra frente, a bola foi lá no mato, que é jogo de campeonato, é jogo trucado, Zezinho. Com certeza, é jogo trucado. Raimundo Neto, camisa 8 é o Beca, viu? Camisa 8 do Brasil dos Caldeirão, viu? É o Beca. É Beca, né? Isso, o Alan tá com a 7, viu? Ah, é o Alan tá com a 7, né? Porque botaram foi o Luca aqui, é Alan, né? Alan com a camisa de número 7 e o Beca com a camisa... Beca com a camisa de número 8.
Tá corrigido. É tiro de meta agora para a equipe do Brasilzão dos Caldeirão. Quem vai para a cobrança agora? Quem vai para a cobrança agora é o goleirão. É o goleirão Adriano. Adriano que ganhou a posição do goleiro, do outro goleiro, que o goleiro se machucou, não deu para se recuperar. Quem vai para a cobrança agora é o zagueirão. É o camisa de número 3. É o Cauê. Bateu para frente, a bola subiu, desceu de novo ali. Procura Marquinho lá na frente agora. Marquinho, a bola vai sobrar ali para o camisa número 9, que é Oswaldo. Chegou o Lourinho, botou para lateral. Lateral que vai ser cobrado agora pela equipe do Brasil, lá pelo setor esquerdo, Zezinho. Com certeza, o jogo ali tá ali pro setor esquerdo ali, né? E a bola ali já tá ali com o Beca ali. Já bota aqui na frente agora com o Ricardo, agora ele dominou, ele deixou sair, ganhou o lateral. É lateral que vai ser cobrado aqui pelo setor direito. É lateral que vai ser cobrado agora pelo setor direito. Agora ele botou na frente ali, vai conduzindo a bola de cura agora. É o Oswaldo, agora ele fez a finta pra cá, fintou pra lá, bateu a bola agora, bateu mal, bateu sobre o gol do goleirão Júnior, Zezinho. Com certeza, o Oswaldo ali chegou ali os dois zagueiros ali, né? O tanto Maia como o Vieira, né? E aí o Oswaldo chutou pra fora essa bola aí. Alô, galera, lá no bar do seu Pedro, curtindo a transmissão aqui, lá nos 4R, curtindo a transmissão aqui no canal Esporte Buritiense. Alô, galera aí do Decabá também. Alô, neguinho do Daltone, lá na Santana também. Alô, Daniel Balão e família também. Alô, Biana, alô, Marquinho Rojão, todo mundo lá na Santana curtindo o futebol na lente do canal Esporte Buritiense. A bola vai sobrar de novo ali com o Lourinho. Lourinho agora percebeu a falta ali do camisa de número 10 ali, o camisa número 10 que é Lucas. Lucas vai conduzindo lá, a bola saiu, tocou no Lucas, a bola saiu, lateral que vai ser cobrado agora. Lá pelo setor direito agora pela equipe do Vila Mariana, que não tem nenhuma pressa agora. Quem vai pra cobrança agora é o garotinho Lourinho. Lourinho vai bater lá na lateral direito agora, chama seus companheiros, não apareceu ninguém agora. Ele bateu lá na frente agora, ele é tocado ali pelo Diego agora, o camisa de número 6, Olavo. Diego agora saiu, a bola é pra equipe do Vila Mariana, Zezinho. Valeu, Olavo ali, pressionando o Diego, né? E aí o Diego ganhou aí a lateral aí pra Vila Mariana aí, Raminé. É lateral, agora quem bateu nela agora foi Lourinho, fez o levantamento, subiu lá no segundo da defensiva, tirou o perigo, a bola sobrou com o Oswaldo, ele procura aqui na frente, quem trocou nela agora foi o Cicim, agora quem subiu agora foi Jonas subiu, agora a bola vai sobrar agora para o camisa de número 8 agora, que é Beca saiu, agora pediu a falta em cima do Beca, Zezinho! É o Beca ali, um jogador que joga muito bem, habilidoso, né, e aí chegou dois caras em cima dele ali e fez a falta em cima do Beca ali. É falta que vai ser cobrada agora pelo camisa de número 5, camisa de número 5 da equipe. O camisa 5, rapaz, aqui tá... Como é o nome do camisa número 5 aí do Brasil, Zezinho? É, o camisa número 5 do Brasil dos Caldeirão, né? Até o Lucas, e o Lucas? É o Lucas, camisa de número 5, né? É Lucas, é camisa de número 5, Lucas. A bola sobrou de novo agora com o Diego aqui, ele vai sobrar agora, sobrou no camisa de número 11 agora, que é Douglas. Douglas agora enfiou a bola para Diego. Quem chegou foi o zagueirão, tirou o perigo, a bola vai sobrar de novo ali. A bola vai sobrar de novo ali com o garotinho, agora ele subiu lá, a bola sobrou. Agora vai sobrar no meio de campo agora para o camisa de número 7, agora que é Alan. Alan dominou o bolão de cura agora para a equipe do Brasil, jogou lá na frente para Olavo. Olavo fez a finta, andou em cima da bola de novo agora. Tem habilidade na perna direita agora, meteu lá na frente agora, subiu o zagueirão, Vieira e tirou o perigo da boca do gol, a bola vai sobrar de novo ali com o Olavo, ele domina no bico da chuteira lá pelo setor esquerdo, agora vai bater lá na frente, agora jogou de novo ali com camisa de número 10 agora, que é Lucas. Lucas agora pediu a falta, o juizão deu a vantagem, botou lá na frente agora, opa, voltou atrás, deu a falta em cima do camisa de número 10, Lucas, Zezinho. Já tinha sido falta na primeira, mas aí me parece que o juiz deixou o jogo, né, e voltou atrás de novo. Ou então camisa de número 5 da equipe do Brasil, é quem que você falou? É o Lucas. É o Lucas 2, né? Né, tem dois Lucas, e o camisa 10 também é Lucas. Lucas, né? Então, tá certo. A bola sobrou de novo aqui, a bola vai sobrar com o Beca, ele fez o domínio ali, chegou, Cicim botou pra lateral. É jogo lá e cal, a equipe do Vila Mariana ataca, e a equipe também do Brasil ataca também, duas equipes boas, Zezinho. Certeza, Neto, um jogo muito bem trucado, né? As equipes ainda não chegaram aí com qualidade ainda em direção aos goleiros, né? Mas tá um jogo muito bem disputado, jogo de final, né, Neto? Já dominou o bolão de cura, agora a equipe do Brasil. O Brasil dominou com o Ricardo, agora ele vai andar aí por cima da bola. O garotinho, bom de bola, Ricardo. Revelação lá do Tucum, garotinho Ricardo. Agora pediu ali, subiu a franela. Primeiro impedimento do jogo, Zezinho. Subiu o pano. Subiu o pano ali, né? Jogada do Brasil dos Caldeirão, tava impedido ali, viu, Ramonete? É tiro de meta agora para a equipe
Daqui a pouquinho, amigo internauta, daqui assiste aí pela Alternativa Esporte. Daqui a pouquinho a Alternativa Esporte vai estar transmitindo também esse grande jogão aí na lente do canal da Alternativa Esporte. A bola sobrou de novo agora, quem bateu nela agora foi Júnior, bateu lá na frente, agora subiu agora o garotinho camisa de número 3, que é Cauê, tirou o perigo, a bola quem subiu agora foi David. David subiu, a bola vai sobrar de novo aqui no camisa número 10, agora sobrou para Márcio. Ele botou na frente, agora quem vai sair, o goleirão saiu, o goleirão pediu a falta. O juizão pediu a falta, o juizão não deu nada, mas foi falta em cima do goleiro, Zezinho. Com certeza, o jogador, acho que o Douglas ali, né, o Douglas acho que efetuou essa falta aí em cima do goleiro, viu? E parece que o Daniel não tinha marcado essa falta, né, depois viu que o goleiro sentiu ali e marcou a infração ali, viu, a falta ali em cima do goleiro Adriano. Ali o Oswaldo ali, o dono ali, o centroavante ali, que é dono do time do Brasil, diz que o jogador, o garotinho camisa de número 11 ali, parece que é o Douglas, foi com o pé alto ali em cima do goleiro, mas o juizão não deu a falta, mas agora parou o jogo e o jogo está parado, o goleirão da equipe do Brasil está lá pedindo atendimento, Zezinho. Parece que o Douglas pisou ali, né, na dividida, né, com o Adriano saiu para pegar a bola, parece que o Douglas chegou a pisar em cima ali do Adriano ali. Vamos abraçar aqui minha família lá nos três andares, lá no bairro Bom Jardim, lá perto da arena Buriti, do meu grande amigo Samuel Inalva. Alô, Fátima, alô, Salles, alô, Deu, Dudu. Abraçar também o Zé Fernando, a Rafaela, a Isis Maria também, a Maria Fernanda também, o Diego também, a galera lá curtindo a transmissão aqui do canal. Se levantou ali o goleirão, mas eu achei que foi falta ali em cima do goleiro, Zezinho. Certeza, foi porque falta. Porque o goleiro, Zezinho, na pequena área, ele é intocável, né? Qualquer desequilíbrio, o juiz dá falta, né? Com certeza. E o advogado da Vila Marina atingiu o goleiro, né? O goleiro do Brasil dos Caldeirão, Adriano. Com certeza. A falta que já foi batida agora, quem vai bater a bola, não, é falta não, foi dado bola ao chão, agora quem se prepara agora é Cauê, ele dá o chutão lá na frente agora procurando o camisa de número 10 agora, com o camisa número 10 que é Luca, é dois Luca na equipe do Brasil, é o camisa número 5 e o camisa número 10, a bola sobrou com o Olavo agora, ele deu um chutão pra frente ali, foi pressionado ali por o Mael, a bola vai sobrar de novo aqui no camisa de número 11 que é Gleides agora perdeu para o garotinho que é Márcio agora botou pra frente aqui procurando agora o garotinho que é Marquinho agora vai trabalhar na perna esquerda agora, vai dar o calcanhar pra trás ali, ele jogou de novo agora, soltou, deu o calcanhar pra trás ali, jogou com o Diego. Diego agora jogou com o Márcio. Márcio botou mais na frente agora, procurando o Marquinho. A bola vai sobrar com o Luca. Luca agora chegou, quem chegou foi o Diego, pediu a falta. É falta em cima do Diego, Zezinho. É o Dieguinho ali, um jogador que sabe segurar a bola, né? E o jogador ali, o volante ali do Brasil dos Caldeirão, chegou ali fazendo a falta em cima do camisa 10 da Vila Mariana, do Diego. Vamos abraçar também minha grande amiga Denira. Alô, Denira, gente boa, tá aqui curtindo a transmissão, mas vai curtir depois na plataforma digital pelo celular. Grande transmissão aqui do canal Esporte Buritiense, a casa do futebol amador é aqui. É falta que vai ser cobrada agora pro Jonas. Jonas se prepara para levantar o balão de couro lá em cima do goleirão Adriano. Apontou, atirou, fez o levantamento, agora vai subir o goleirão Adriano, agora nas mãos, soltou, o goleirão Adriano bateu! Gol! Do Vila Mariana, o goleirão Adriano subiu lá no segundo andar, mas soltou nos pés do atacante, gol do Vila Mariana. Que pena do goleirão Adriano, Zezinho. A mulher do Adriano soltou ali, espalmou pra frente, né? E aí o centroavante Marquinho, que é um centroavante Marquinho, camisa 9? É o Marquinhos, né? Que não perdoa na área, é um centroavante que se deixar ele guarda mesmo, que é o camisa 9 da Vila Mariana. Marquinho, camisa de número 9, abre o placa, uma falha do goleirão Márcio. O Márcio subiu lá no segundo andar, mas quando ele subiu, a bola fugiu dos domínios dele, ele soltou nos pés do Marquinho. O Marquinho, que não é bobo nem nada, veve de gol, botou a bola pro fundo do barbante. A bola é mais um contra-ataque agora com o David. David vai botar na frente agora, pediu a falta, é falta. Agora é falta perigosa aqui em cima do David, mas o Vila Mariano tá demais hoje, Zezinho. É uma equipe muito bem qualificada, né? Que você tem o Jonas, tem o Márcio, tem o Dieguinho, tem o David, né? E aí nisso depois foi um contrato pra cair pra Vila Mariana e o lateral direito ficado, tem essa falta aí em cima do David. Aí tem o Jonas que bate muito bem na bola aí. Pois é, uma pena que o goleirão Adriano foi o destaque na vitória dos Caldeirão contra a equipe do Juventude. Defendeu bem dois pênaltis, mas agora ele subiu lá e soltou a bola nos pés do Marquinho. Vai partir para a cobrança, Jonas. Ele vai partir para a cobrança. Autorizou, apontou, atirou. Bateu, quase, agora de novo. Soltou de novo. Mas o goleirão Adriano está indeciso, Zezinho. Está inseguro. Essa bola foi rasteira, né? E aí bateu na areia e engana o goleiro, viu? E aí já está dando na Vila Mariana nesse momento, viu? Agora o Lourinho bateu de novo, agora chegou!
Agora a bola subiu, quase o segundo gol com o Márcio, mas o Vila Mariana hoje está impossível, Zezinho. Vai trabalhar muito o goleirão Márcio, viu? O goleirão Adriano, viu, Zezinho? A equipe do Brasil dos Caldeiras não pode se abater com este gol, né? A equipe muito forte, né? A equipe que vem fazendo um grande campeonato. Tem que ser organização meio de campo para não fazer com que o meio de campo da Vila Mariana consiga jogar e chegar pressionando o Brasil dos Caldeirão. É verdade. A equipe do Brasil dos Caldeirão começou bem, mas aí uma falha, eu não digo uma falha, ele soltou a bola, o goleirão Adriano, bom goleiro, jovem, soltou a bola nos pés do centroavante Marquinho, e ele, que não é bobo nem nada, botou no fundo do barbante. Agora é com o Douglas lá pela direita, lá chegou o zagueirão Aldel, se botou para escanteio. É escanteio, mas tá todo vapor a equipe, é tiro de meta, mas a equipe do Vila Mariano entrou aceso no jogo, e a equipe do Brasil parece que ainda não entrou em campo não, viu, Zezinho? O Brasil dos Caldeirão, Raimundo, né, tá com o mesmo jogo contra o Juventude, entrou desligado contra o Juventude, né? E tá acontecendo o mesmo resultado, né? Porque tá muito desligado do jogo a equipe do Brasil, só tá dando Vila Mariana nesse momento do primeiro tempo do jogo. É verdade, agora o camisa número 7, Alan, tocou nela ali, a bola sobrou com o Ricardo, ele botou lá na frente, agora procurando o Lucas, a bola sobrou de novo agora para o garotinho que é Gleice, ele botou na frente, a bola vai sobrar de novo ali, pediu a falta, o juizão não deu, agora é Beca perdeu para o Diego agora jogou demais no outro jogo agora é contra-ataque com o Douglas lá pela direita, agora ele botou para frente, a bola sobrou com o Marquinho, pode ser o segundo gol, agora fez a fita o Marquinho, opa! O Marquinho fintou bem na perna esquerda, mas tocou a mão na bola, Zezinho. Que pena, viu, Zezinho? Com certeza, o Marquinho já tinha deixado o lateral direito Ricardo pra trás, né? Mas aí na hora que foi, pegou a bola com as mãos, você travou da Vila Mariana. Mas tem perigo de gol pra Vila Mariana, viu, Raimundo Neto? Com certeza, perigo de gol do Vila Mariana, que fez o primeiro, que é o segundo, mas o Marquinho tocou, foi displicente e tocou com a mão na bola. Agora quem subiu ali foi o Jonas, tirou o perigo, a bola sobrou com o Olavo. Olavo vai agora, entregou de graça agora. A equipe, agora o Diego agora fez a fita. A equipe do Brasil tá dando a bola para a equipe do Vila Mariana, e se der a bola pro Vila Mariana tá melhor na partida, ganhando o meio de campo. Aí é problema, né, Zezinho? Com certeza, o Brasil dos Caldeirão não pode estar tocando essas bolas erradas, porque o meio de campo da Vila Mariana é muito bom, né? Porque tem que se concentrar no jogo, a equipe do Brasil dos Caldeirão. Olha, Zezinho, a equipe do Brasil dos Caldeirão começou o jogo com o mesmo erro que estava perdendo para a equipe do Juventude por 2-0. Tomou o primeiro gol, tomou o segundo, reagiu. Mas hoje é uma final, Zezinho, viu? Não pode vacilar desse tanto, Zezinho. Com certeza, é um jogo de final, e você sabe que jogo de final é jogo grande, né? Não pode vacilar, não. Agora é contra-ataque agora para a equipe do contra-ataque, agora bateu nas mãos do goleirão Adriano. Agora foi firme o goleirão Mariano, abafou o melão. A bola é tocada de novo agora, ele procura lá na lateral esquerda, agora o Olavo vai conduzindo lá pela esquerda de novo, agora o Olavo, ele chama seus companheiros, agora chamou, bateu de novo ali, a bola vai sobrar de novo. Alô, mandar uma alusão pro meu grande amigo Marcelo e a Thaís, estão lá na beira do campo, mas seus dois filhos assistindo o futebol. Alô, Marcelão e Thaís, a bola agora é falta em cima do garotinho Alan, camisa 7, Zezinho. É, o Alan recebeu, tá faltando mais ali o Alan aparecer pro meio de campo, o Alan, né, e o camisa 10 também, o Lucas, né, que são os dois jogadores pensativos pra jogar junto com o Beco, porque o Beco tá jogando sozinho no meio de campo aí do Brasil dos Caldeirão, Raimundo Neto. É falta, quem vai pra cobrança agora é Beca, camisa de número 8 agora. É o Beca, camisa de número 8, agora vai pra cobrança. Ele autoriza ali, vai ser autorizado ali o juizão. Ele vai partir pra cobrança agora, partiu, autorizou, apontou, atirou. Bateu o rasteiro, chegou ali o Mael, tirou o perigo. A bola vai sobrar com o Douglas lá pela esquerda agora, lá pela direita, perdão. Quem chega em cima dele agora é a Adelso, a bola bate lá em cima, deu a Adelso e saiu. É lateral que vai ser cobrado agora mais uma vez lá pelo setor direito agora da equipe do Vila Mariano. Quem vai pra cobrança lá na direita agora é Lourinho se prepara para bater no balão de couro. A bola vai sobrar com o Lourinho ali, espera a autorização do juiz. O Lourinho ali, dá um migué ali, o jogo tá no começo, Lourinho. Vamos lá, Lourinho, o torcedor quer jogo. A bola sobrou agora com o Douglas, o Douglas bateu, a bola sobrou lá em cima do Adel, se é lateral lá pela direita, Zezinho. Pois é, mano, né? Como eu lhe falei, né, o meio de campo do Brasil Caldeirão tem que fechar mais, com o Alan, com o Beca e com o Lucas, né, pra poder chegar a bola no centroavante Oswaldo, porque o Oswaldo tá sozinho, isolado na frente, junto com o zagueirão Vieira, que é um grande zagueiro da Vila Mariana. Quem bateu nela agora foi Lourinho, subiu o zagueirão Adelso, botou lá na lateral. A bola saiu lateral lá pela direita agora pela equipe do Vila Mariano. A equipe do Vila Mariano tá igual o caminhão carregado de areia, tá jogando sempre mais só lá pelo lado direito, né, Zezinho? É porque onde tá concentrado os jogadores melhores da equipe do Vila Mariano, né, Zezinho? Certeza, principalmente o Douglas caindo para aquele lado de lá. O Douglas, o Diego, né? Justamente, e o Marquinhos também caindo aqui pro lado esquerdo.
Agora o Vieira bateu lá, subiu de novo ali, o Douglas subiu, grande defesa do goleirão, Adriano. A bola vai sobrar de novo aqui, vai sobrar agora para Cicim. No peito agora jogou com o Douglas, com Jonas, Jonas dominou no peito, botou a gorduchinha no terreno agora, tocou de graça, a bola vai sobrar agora com o Gleidson. Gleidson dele vai bater na frente agora, procurou agora o camisa de número 5, que é Lucas. Lucas voltou com o Gleidson, se quiser tem um camisa número 7, Alan. Ele fez a finta errada ali, opa! Chegou ali o Jonas e botou pra fora. A bola sobrou de novo ali com o Cicim. Cicim agora, quem vai subir agora é o Gleidson. Agora tomou ali o drible da vaca. O Diego deu o drible da vaca ali em cima do Alan. A bola sobrou de novo agora com o Lucas, camisa de número 10. Agora vai conduzindo o balão de couro lá pelo setor esquerdo. Chama seus companheiros. Não apareceu ninguém. Tocou bem curtindo o camisa número 7. Agora ele pediu a falta ali em cima do lance. Deu a falta. É falta para a equipe do Brasil do Caldeirão, Zezinho. Como ele fala aí, o Lucas aí. Você viu a jogada que o Lucas fez aí, o camisa 10. Aí tá faltando o Lucas aparecer mais, né? E aí nisso aí o Alan com certeza recebeu a falta aí do jogador da Vila Mariana. Vamos abraçar também meu grande amigo Antônio Braz, lá no Estucum. Alô, Antônio Braz e o Tinho, também lá no Estucum. Alô, Mimosa também e seu Francisco, lá na comunidade de Tucuns, lá curtindo o futebol na lente do canal Esporte Buritiense. Quem vai pra cobrança agora é Cauê. Cauê se prepara para bater no bolão de couro, agora foi autorizado agora. Apontou, atirou, bateu, colocado agora nas mãos do goleirão Júnior. Aí ficou fácil pro goleirão Júnior, né, Zezinho? Com certeza, não pode bater uma bola dessa em direção ao goleirão Júnior. Tem que bater com força porque o Júnior é um grande goleiro. Agora ele bateu de goleiro para goleiro, o goleirão agora vai bater o tiro de meta, bateu o tiro de meta agora, não, deu um chutão para frente agora o Júnior, a bola foi parar nas mãos do goleirão, saiu na linha de fundo, nas mãos do goleirão Adriano, agora é tiro de meta que vai ser cobrado agora pela equipe do Brasil, lá dos Caldeirão, município de Buritis dos Montes, estado do Piauí. Vai para cobrança agora Cauê, Cauê agora vai dar um chutão para frente, a bola subiu, desceu de novo agora mais uma vez ali, quem vai subir é o Oswaldo, apostou ali com o garotinho que é Vieira, a bola sobrou com o Oswaldo de novo, agora ele fez a pinta pra cá, pintou pra lá, agora chegou o Vieira, tirou o perigo da boca do gol, a bola vai sobrar agora com camisa número 7, que é Alan, agora o Alan andou em cima da bola, mas vai perder a bola para Diego, quem chegou ali foi o Douglas, pediu a falta, o juizão em cima do lance, disse que não foi nada, agora a bola sobrou, é com o Márcio fez a fita lá pela direita, agora vai conduzindo o balão de couro lá pela direita ali, deixou sair, ele tem a habilidade ali, Diego botou lá na frente agora com Douglas vai levando agora, vai fazer o lançamento, procura o Marquinho aqui, a bola vai sobrar com Marquinho, vai sobrar aqui para David agora dominou na perna direita, agora tocou bem curtinho ali, e a bola vai voltar de novo, agora pode ser o segundo gol, agora vai bater, agora bateu nas mãos, agora perdeu a chance o Marquinho, queria fazer o gol de letra, Zezinho. Pois é, agora o Douglas abusou do jogo, viu, porque o Douglas foi querer fazer gol de letra, né, não pode fazer assim, tem que bater logo para decidir o jogo, né, e o Douglas foi brincar ali na área ali do Brasil do Caldeirão. Com certeza, a bola sobrou de novo agora com camisa de número 10, agora que é Lucas tocou de novo agora para Beca agora vai bater de longa distância, agora botou lá na frente, agora tocou no vazio, Zezinho. Bateu longe. Com certeza, o Beca chutou em direção ao gol, essas bolas tem que ser trabalhadas para a bola poder chegar ali, para o Brasil ver se empata o jogo aí no goleiro Júnior, viu? É tiro de meta agora que vai ser cobrado agora pela equipe do Vila Mariano, vai pra cobrança agora Júnior, só vai pra cobrança Júnior, ele vai bater o tirão de meta agora Júnior, ele vai sair agora, saiu jogando, deu o tiro de meta agora, quem vai subir agora é o garotinho David, a bola sobrou com o Ricardo agora, Ricardo botou lá na frente agora, é contra-ataque agora, pode ser o empate agora, pediu a falta! É, cara, falta para cartão pro gol pro zagueirão Vieira. Mas agora o Gleison ia ficar cara a cara com o gol. Mas o Vieira foi malandrão, imagina, do futebol. Matou a jogada ali, mas é falta perigosa para quem bate com a perna esquerda ali. É botar com a mão lá no gol do goleirão Júnior, Zezinho. Com certeza, uma falta aí que o Gleison recebeu, um jogador bastante de intensidade, né? Já tinha deixado o zagueirão Vieira para trás. E o Vieira efetuou essa falta em cima dele aí. E aí tem um Gleison que bate muito bem na bola de esquerda, né? Abraçar meu grande amigo Venâncio, meu grande amigo Venâncio de Souza. Alô, Jairzão, lá em Crateús, grande goleirão também. Lá em Crateús, meu grande amigo Jair. Quem vai para a cobrança agora é Gleidson, camisa de número 11, vai se preparar para bater no bolão de couro. Ele vai receber autorização, bate bem com a perna esquerda. Vai, Brasilzão, se for pro gol me chama que eu vou, Brasil, se passar pela barreira tem cheiro de gol, vai pra Gleison, agora ele foi autorizado, vai bater na perna esquerda, apontou, atirou, bateu em cima da barreira pra ninguém, bateu mal, fez a fita de novo ali, agora bateu mal, né, Zezinho? Com certeza, o Gleison foi querer bater por debaixo da barreira, né, mas aí era pra ter batido por riba, né, e aí bloqueou na barreira do Brasil, do Vila Mariana. Agora...
Agora a bola, é verdade, agora a bola é com o Ricardo. O Ricardo agora tocou, botou aqui para Adel. Adelso vai levando, agora a bola vai sobrar. Agora saiu com o bola e tudo, agora o Gleidson. É lateral que vai ser cobrado aqui com o Cicinho, camisa de número 6. Ele chama seus companheiros agora mais uma vez ali. Ele não vai tocar lá na frente, agora procurando o Douglas. Douglas pediu, quem subiu foi Ricardo, tirou o perigo, a bola sobrou com o Gleidson. Ele botou lá na frente, agora procurando o camisa de número 9, que é Oswaldo. Oswaldo agora apostou carreira lá com o Vieira. Vieira agora vai sair com o bola e tudo, saiu com o bola e tudo. É lateral que vai ser cobrado aqui pela direita, agora pela equipe do Brasil. Quem vai pra cobrança agora é Deca. Deca chama seus companheiros, não apareceu ninguém, voltou, tocou bem curtinho agora para Gleidson. Gleidson vai levando na perna esquerda, agora bateu, a bola pegou ali, vai sair para escanteio, salvou com Cicinho. Cicinho agora tirou o perigo de gol da equipe do Vila Mariano, Zezinho. Certei, chega a valer o jogador do Brasil, Scoverano, e aí o lateral esquerdo, Cicinho, né, tirou aqui pra lateral aqui, a lateral esquerda. Abraçar mais uma vez meu grande amigo Nutinho Soares e também o Basílio, Zé Vidal, galera, curtindo o futebol aqui ao vivo aqui na comunidade Jatobá Medonho. A bola sobrou com o Ricardo de novo, agora ele perdeu agora para o camisa número 7, que é o Deivo, agora jogou com o Diego. Diego agora vai fazer o levantamento, agora procurou aqui, a bola sobrou agora para Cauê, dominou na perna esquerda, agora deu um chutão para frente ali, a bola sobrou de novo ali com o Jonas. É um monstro esse Jonas, camisa número 8, joga demais o Jonas. A bola vai sobrar de novo agora com o Cicinho. Cicinho deu um chutão pra frente, agora quem vai subir aqui é o garotinho Cauê. Cauê subiu lá em cima, agora quem subiu foi Jonas de novo ali, pediu a falta, o juizão não deu, sobrou com o Gleidson. Agora chegou o David, mas esse Jonas joga demais o Jonas. E tem uma frase, ele tem uma lesão no joelho, né, Zezinho? Mas joga demais o Jonas. Apesar do Jonas ter a lesão no joelho, mas joga muita bola, viu? É o retaguarda ali do zagueiro Vieira e do Mael, né? Com certeza, na linguagem do futebol. Fica na frente deles dois. Sustentabilidade, né? No meio de campo da equipe do Vila Mariana. É o garotinho Jonas, né? O garotinho Jonas e o Diego. O Diego, a gente sabe que o Diego é um camisa 10 moderno, né? Joga bem demais o Diego, né, Zezinho? Com certeza que os volantes aí da Vila Mariana são muito bons, né? Tanto o Jonas como o Diego, né? O Diego, jogador franzino, mas marca muito bem. Joga demais o Diego também. É falta que vai ser cobrada agora pela equipe do Vila Mariana. Olha o tempo. São passados exatamente 24 minutos do primeiro tempo. E foi abrido pra cá, pra equipe do Vila Mariana. A bola agora é tocada agora com o Gleidson. Ele botou lá na frente, agora tirou o garotinho dele. A bola sobrou com o Diego. Agora ele vai tocar para o Cicinho. Cicinho bateu, prensado. Agora sobrou. A bola vai sobrar com o Ricardo. Agora o Ricardo fez a finta pra dentro. Pediu a falta, o juizão não deu a bola. Opa, agora vai dar falta. É falta em cima. Duas faltas boas aqui pra esquerda. Mas a equipe do Brasil não aproveita, né, Zezinho? Aí pra quem bate com a perna esquerda, tira, faz aquela curva, né? Tirando da barreira, né, Zezinho? Com certeza. Se falta o Daniel, deu a vantagem ali, né? E aí voltou pro lance agora. Agora tá ali o Gleice ali, né? Que bate de esquerda. Vamos ver se, né, vai caprichar agora nessa falta aí, Raminé. É falta que vai ser cobrada agora com o Gleison. O Gleison vai bater no bolão de couro agora. Vai pra barreira ali o garotinho Diego e também ali o garotinho Cicinho. Vai pra cobrança agora, Gleison. Vai ser autorizado, vai chover a bola lá em cima do goleirão Júnior. Autorizou. Ele vai partir pro bolão de couro agora. Autorizou. O juiz está vendo ali uma irregularidade ali, um empurrão ali, a bola vai sobrar ali. Partiu o Gleidson, agora apontou, atirou, agora bateu legal, agora. Opa, agora perdeu a oportunidade a equipe do Brasil. Aí é para meter a testa nela e o goleirão ir buscar no fundo do balão. Pegou mal demais na testada, né? Na cabeçada. É, o lançamento do Gleidson é muito bom, né? Mas aí o volante do Brasil dos Caldeirão não soube aproveitar, né? Era para ter caprichado essa cabeceada aí. Teria chance de empatar o jogo aí, o Brasil dos Caldeirão. Com certeza, quem vai pra cobrança agora é o goleirão camisa de número 1, que é Júnior. Júnior vai bater no bolão de couro agora mais uma vez, é tiro de meta, agora o Júnior vai bater pra frente, agora foi autorizado, agora o juizão autorizou, ele bateu, quem vai subir agora é o garotinho Alan, camisa número 7, subiu, a bola vai sobrar de novo agora com o Jonas. Jonas botou lá na frente agora procurando o Douglas, camisa de número 11, agora chegou o lateral esquerdo, Olavo, e botou pra lateral esquerdo. Abraçar aqui meu grande amigo Luiz do Transporte, Luiz do Vicente. Alô, Luiz do Vicente, gente boa, e sua esposa e seus filhos aqui curtindo o futebol. Na hora de viajar para Crateus de segunda a sexta-feira, procure Luiz do Transporte, o Luiz do Vicente, lá da comunidade Jati. A bola sobrou de novo ali com a equipe do Brasil, de novo ali, a bola sobrou com o Olavo. Olavo agora protegeu, vai levando para a perna esquerda, agora acabou o campo para ele, agora bateu em cima do Diego, e a bola é lateral que vai ser cobrada agora mais uma vez, lá pela equipe do Brasil, lá pela direita, pra esquerda agora. A bola vai sobrar de novo ali com Cauê. Cauê vai dar um chutão pra frente agora. A bola subiu e desceu de novo ali mais uma vez ali. Quem subiu agora foi David, tirou o perigo. A bola sobrou de novo ali. A bola sobrou agora no camisa número 7, que é Alan. Ele trabalha na perna direita. Agora voltou lá na esquerda agora para o garotinho, que é o Olavo. Olavo deu uma trivela nela lá. Quem subiu foi Lourinho. Lourinho bateu em cima do camisa número 5. Agora ali o Lourinho deu um peixinho ali, mas a bola pegou ali no jogador do Brasil e foi pra lateral, Zezinho. Com certeza, lateral direito, Lourinho, que joga muito bem na lateral direita, né? Cabeceou, né?
mas resvalou no volante ali do Brasil Escaldão, no Lucas. Pois é, a bola é lateral, lateral mais uma vez ali, o lateral que vai ser cobrado agora. Alô, Beth My Love, Lucas e Vanessa lá na comunidade Jati, Morro do Jati também, Daniel e Valéria também lá no Jati, curtindo a transmissão de Deus e Graça também lá no Jati. Alô, Raimundinho Cantor e o Laírton Vaqueiro, galera boa de piseiro, boa de forró. Agora escanteio mais uma vez lá pelo setor direito, agora pela equipe do Vila Mariana. A equipe do Vila Mariano fez o gol, mas a equipe do Brasil se ajeitou um pouquinho, mas continua atrás do placar, né, Zezinho? Com certeza, o Brasil Escaldão, apesar de estar perdendo pelo placar de 1-0, teve alguns momentos da partida agora que se ajeitou, mas aí sempre a Vila Mariana está pressionando ainda o Brasil Escaldão, Remo Neto. É escanteio que vai ser cobrado agora mais uma vez. Quem foi para a cobrança agora é o Diego. Diego agora bateu meia baixa. Agora chegou o Ricardo, agora tirou. O Ricardo agora chutou contra seu próprio patrimônio, mas a bola foi para escanteio. Segundo escanteio lá pela direita, pela equipe do Vila Mariana. Quem vai para a cobrança agora é Diego. Diego, camisa de número 10, vai chover a bola lá em cima do goleiro Adriano. Agora foi autorizado, agora bateu. Subiu camisa de número o Douglas, mas subiu. Cabeceou bem, mas a bola subiu muito, Zezinho. Com certeza, cabeceou ali, mas subiu muito alto em direção ao goleiro do Adriano. O Douglas dando o maior trabalho aqui, viu? Ele e o Marquinhos aqui dando o maior trabalho aqui no setor defensivo aqui, pro Adelson e pro Cauê, Ramon Neto. Abraçar também meu grande amigo da Chaga, também aqui na comunidade na Jotobá Medonha, faz horário pra cá, de segunda a sexta-feira procura o da Chaga. A bola sobrou de novo ali, a bola vai tocar lá agora, o Lava agora dominou no peito, aí fez a finta pra dentro, agora fez a finta bonita pra cima do Diego, agora botou lá na frente, agora procurando o Claritinho, agora vai pedir a falta, opa, falta do Mael, mas a equipe do Vila Mariana tá fazendo muita falta ali perto da intermediária do gol, uma hora o Belão amadurece e cai, viu, Zezinho? Com certeza, ali a Vila Mariana sempre... Faltando é aproveitar as oportunidades de bater bem na bola, né, Zezinho? Com certeza, o Brasil Escaldão caprichar mais nessas bolas paradas aí, né, porque não tá caprichando, tá tendo muita falta ali na frente da área, mas não tá sabendo aproveitar as oportunidades de caprichar essas bolas na área ali, Ramonete. Abraçar também meu grande amigo Isaac, secretário de esporte lá da cidade de Buriti dos Montes também, o William Ciana, a Fernando, o Antônio, filho do William Ciana também. Todo mundo curtindo o futebol, o Xande, o Alexandre também, filho do Budo, né, galera que vem mais nós na Hilux. A bola vai sobrar de novo agora. Quem vai para a cobrança agora é Beca. Pode ser o empate da equipe do Brasil. Partiu Beca agora. Ele vai dar o chutão para frente agora. Subiu o Júnior. O Júnior socou a bola e botou. A bola voltou com o Beca de novo agora. Ele apostou o carreira ali com o garotinho. Douglas saiu. Sobrou com o Lourinho. Lourinho agora vai dar um chutão para frente. Agora bateu para ninguém. A bola vai sobrar com o Ricardo. Ricardo, se quiser tocar pro goleirão agora, tocou pro goleirão. O goleirão vai sair jogando agora. Voltou com o Ricardo de novo. Ricardo vai levando o bolão de couro aqui pela direita. Ele vai chamar seu companheiro. Agora chamou o Lucas. Lucas perdeu a bola. Agora voltou. Agora sobrou com o Diego, agora ele fez a finta pra dentro, perdeu de novo ali, botou na frente, agora deu a vantagem agora. Agora é o Gleitz, agora vai levando na perna esquerda, agora tá certo o juizão, deu a vantagem agora. A bola sobrou com o Gleitz, agora bateu em cima e a bola vai sobrar. Sobrou agora com o garotinho, camisa número 6, esqueci sim, agora ele jogou de novo ali, jogou com o Diego. Agora a bola vai sair nas mãos do goleirão, tocou bem, a bola vai sobrar agora com o Olavo. Olavo agora fez a finta, pode ser o segundo gol agora, o Diego vai bater, agora bateu nas mãos do goleirão. Opa, vai pintar cartão amarelo agora, viu? Vai pintar cartão amarelo? Parece que é pro Cicinho, cartão amarelo, Zezinho. Zezinho, cartão amarelo parece que é pro Cicinho, né, Zezinho? Com certeza, o Cicinho chegou aqui, atingiu aqui o camisa 7 aqui do Brasil Escaldão, né? É cartão amarelo para o Cicinho, o juizão deu a vantagem, o Diego bateu, o goleirão Adriano, como eu digo. Hoje, ele tá meio inseguro, é a segunda bola que ele... A bola tá nas mãos dele, mas a bola pega um efeito e vai para escanteio, Zezinho. Você tem, porque bate na ruma de arena, né? E aí o goleiro Adriano não consegue. Aí não tem goleiro bom. Aí não, né, tem goleiro bom para isso aí, não. Tem não. Vai para a cobrança de novo agora, Diego. Diego com a camisa de número 10, vai bater. É o escanteio agora para a equipe do Vila Mariana, lá pelo setor direito agora. A equipe do Brasil hoje não tem o garotinho Kina, que sofreu um acidente. A bola vai sobrar agora com o Diego. Agora ele fez o levantamento ali, a bola subiu para ninguém. Alô! A bola vai sobrar de novo, agora subiu lá na frente, agora testou, agora o Douglas testou a bola, quase o segundo gol, Zezinho. Com certeza, o Douglas ali, não, viu? O Douglas estava sozinho ali, cabeceou ali, mas foi em direção aqui o tiro de meta aqui, de escanteio aqui. A bola sobrou com o Ricardo, agora ele deu um chutão pra frente, agora subiu o Mael, recebeu a cama de gato ali, a bola sobrou agora com o Lourinho, ele empurrou mais no meio de campo agora com o Diego, ele tocou mais no meio de campo aí agora com o garotinho, que é o camisa número 14, o Márcio botou lá na direita agora com o Lourinho agora pediu, foi atendido, agora fez a finta pra dentro do campo agora, ele botou lá na,
lado direito agora, para o garotinho que é Diego. Diego agora fez a finta o contrário agora, botou com a perna esquerda ali, vai subir. Agora Marquinho ali subiu no segundo andar, Marquinho ali não recebeu nada, a bola vai sobrar agora com o garotinho que é Dave. Dave domina agora na perna direita, voltou mais no meio de campo agora para Cicinho, agora jogou com o Jona. O Jona agora vai perdeu. A bola vai sobrar de novo aqui com o Olavo, com o garotinho que é Oswaldo, agora botou lá na frente agora. A bola vai sobrar com o Lourinho. Lourinho chegou, tirou o perigo, quase contra-ataque bom, mas a bola não chegou lá no camisa número 10, Lucas Zezinho. É uma ligação com o Oswaldo Ferra ali em direção ao camisa 10, Lucas, né? Mas não conseguiu ali, né? Que o setor defensivo da Vila Mariana estava na hora da bola ali, Raimundo Neto. Pois é. Vamos abraçar também o Manuel Lito lá na Areia Branca também, o Raimundo. A Etevânia, a Raíla também, o de Assis, tudo lá, o Emi de sua esposa também, sua filha, lá na areia. A bola vai sobrar ali agora com a equipe, agora tirou, a bola ia sobrar pro atacante ali, camisa número 11, mas tirou o doce da boca da criança, né? Foi o jogador ali, o Lucas ali, o que ficou até brabo. Agora é contra-ataque, Zezinho, pode ser o segundo gol agora. É Márcio, agora botou lá na frente, agora chegou! O Lucas tirou o perigo da boca do gol. Mas agora perdeu uma chance boa demais a equipe do Vila Mariana, Zezinho. Certeza, o contra-ataque aqui, né, que a equipe da Vila Mariana despede isso agora, Ramonete. São passadas exatamente no meu cronômetro, 32 do primeiro tempo, 13 mais acréscimo para o término do primeiro tempo. E a equipe do Vila Mariano saiu bonito na frente do marcador. A bola é tocada de novo com o Lucas, ele procurou o Gleitson, botou na frente ali, vai chegar agora o Mael, pode ser agora, deixou de novo agora com o Diego, agora vai bater o grande defesa do goleirão, Júnior! O Ricardo bateu um pombo, foi o Ricardo que bateu um pombo sem asa e o goleirão Júnior foi buscar no cantinho, quase o impacto da equipe do Brasil, Zezinho. Foi o Ricardo, não foi, Zezinho? O camisa 2 Ricardo, né? Bateu uma bola rasteirinha ali, bateu que abriu o juiz pra se esticar todinho, viu, Raimundo Neto? Garoto jovem, destaque do campeonato também, o Ricardo. Alô, Roberto, socorro. O Ricardo vai ter jogador promissor, Roberto. A bola sobrou de novo agora com o Lourinho lá pela direita. Ele vai dar o bolão de cura ali, botou lá na frente agora procurando o Marquinho. Agora é marcado de perto ali com o Adelso. Adelso agora vai levar para a perna esquerda, agora botou para fora. Sentiu pressionado, botou para a lateral direita. É lateral lá pela direita agora pela equipe do Vila Mariana. Mais o gol, mais o Ricardo quase quebra a espinha do goleirão Júnior. Mas o goleirão Júnior foi bem na bola, foi igual um gato. Fez nhau e foi buscar lá no cantinho esquerdo, Zezinho. Certeza, ele quase quebra a espinha do Júnior, se esticou Toninho para buscar essa bola com o do Ricardo aí, Ramonete. Com certeza, lateral lá pela direita agora, vamos abraçar também o Lalá, o Muriel, filho do Teté Campelo, a família Campelo, todo mundo curtindo a transmissão aqui no canal Esporte Buritiense, a casa do futebol amador é aqui. A bola sobrou de novo agora com o Márcio, ele procura lá na direita agora o garotinho que é Lourinho agora postou carreira ali com o Oswaldo, opa, saiu o lateral que vai ser cobrado. Vamos mandar um alô também aqui, anunciar aqui PH Motos, organização Pedro Henrique. Lá, Pedro Henrique, lá na rua 19 de abril, na bairro Barragem, na cidade de Buriti dos Montes. PH Motos, organização Pedro Henrique e família. A bola sobrou de novo ali com o garotinho que é Cicinho. Cicinho agora perdeu a bola, agora a bola vai sobrar com o Deca. Agora ele vai botar na frente, apostou carreira aqui com o David. Voltou mais atrás com o Ricardo. O Ricardo agora jogou com o Beca de novo ali. Ele tocou na frente, agora pediu a falta. O juizão em cima do lance deu a falta. Mas como joga esse garotinho Ricardo, hein? Ricardo, pra mim, até agora o garotinho Ricardo é o homem do jogo, Zezinho. O Ricardo jogando muito bem aqui na lateral direita aqui do Brasil dos Caldeirão. E também o camisa 8 também, o Beca, jogando muito bem aqui também, Ramineto. Aqui do Brasil dos Caldeirão. Vai pra cobrança agora o garotinho, camisa de número 3, Cauê. Cauê vai passando agora, vai batendo o balão de couro. 35, 10 e mais a crescer pro término do primeiro tempo. A equipe do Vila Mariano saiu bonito na frente do marcador. Agora Cauê bateu no balão de couro lá em cima, agora subiu, agora Maior tirou o perigo. A bola vai sobrar ali com o garotinho, agora sobrou com o Jona. Jona pediu a falta. O juiz deu a vantagem, agora vai voltar, deu a vantagem, mas foi a falta em cima do Jonas, Zezinho. Foi falta em cima do Jonas ali, né, o juiz tinha dado a vantagem, né, mas voltou, que já tinha marcado a falta em cima do jogador camisa 8, Jonas aí. É Jonas que vai para a cobrança, 35, 10 e mais acréscimo para o término do primeiro tempo. E a equipe do Vila Mariana saiu bonito na frente do marcador. Vila Mariano 1, Brasil do Caldeirão tem 0. Vila Mariano tem 1. Marquinho, camisa de número 9, Brasil tem 0. Agora quem subiu ali foi Adelso. Adelso subiu, agora a bola sobrou com Cauê. Cauê agora perdeu, agora sobrou com um garotinho que é David. Botou na frente, sobrou com Cauê de novo aqui. Ele vai dar um chutão para frente agora, botou lá na frente agora procurando o camisa de número 10. Mas perdeu, sobrou com Márcio botou aqui. Jogou no camisa número 10, que é Diego. Diego vai conduzindo o bolão de couro agora mais uma vez. Botou lá na frente agora. Opa! Desistiu da jogada ali o dedo, mas a bola seria pra ele. Se ele desistiu porque ele tava de costa, né? Ele tava no impedimento, né? Ele nem foi pra bola que já sabia que já tá. Desistiu porque tava na banheira. Com certeza, né? Com certeza o bandeirinha ia marcar o impedimento. E por isso que ele não foi acompanhar a bola.
É verdade. A bola vai sobrar de novo agora com o Cauê. Cauê vai dar o chutão pra frente agora. Ele vai dar um chutão pra frente agora. Alô, era um dia, alô, Nicole, alô, Arielle, lá na rua João Pedro. Todo mundo curtindo a transmissão no canal Esporte Buritiense. A bola é tocada agora com o Lucas. Ele enfiou lá na frente agora, deixou com o Alan. Alan jogou de novo ali, pediu a falta, o Juizão não deu. Agora vai, agora subiu de novo ali. A bola sobrou com o Beca. Beca agora fez a finta pra dentro, agora levou pra ponta direita. Agora chegou o monstro Diego de jogar a bola na gira do futebol. Esse Diego joga demais, Zezinho. Certeza, o Diego que sempre puxa os contra-ataques aqui junto com o Márcio, né? E sempre dando assistência aí na marcação da Vila Mariano. Né? Alô, Vinícius, meu amigo lá no Estúdio, com o técnico do Esporte Clube Serrano. Alô, Testão também, gente boa. Alô, meu grande amigo Didi. Alô, Neguinho, lá no Estúdio. Amanhã nós estamos lá. Amanhã nós estamos lá no Rialejo, Neguinho, junto e misturado para nós enfrentar a equipe do Arsenal. A equipe do Boca Júnior. Vai todo mundo amanhã, vai fazer grande jogo lá na comunidade Rialejo. Agora escanteio, Zezinho. Escanteio para a equipe do Brasil, Zezinho. Neto, escanteio agora para o Brasil Escalera. Apesar do Brasil Escalera não estar perdendo pelo para cá de 1-0. Mas sempre está tentando alguma coisa ali, né? Empatar ainda aqui nesse primeiro tempo aqui, Neto. Vai para a cobrança agora a equipe do Brasil. Aqui pela direita agora não dá para a gente ver o jogador. Agora ele foi autorizado. Parece que é o Beca. A bola subiu, desceu. Agora já deu uma puxadinha ali. Se acerta, era bonito demais. A bola sobrou de novo aqui. Vai sobrar agora com o Cauê. Cauê, a bola subiu. Quem subiu foi o Marquinhos. Marquinhos saiu com bola e tudo, Marquinhos. O Cauê jogou bem de zagueiro no primeiro jogo. E hoje está jogando uma partidaça também o Cauê, né, Zezinho? Apesar de estar perdendo pelo 1-0. Mas nenhum jogador da equipe, a não ter sido o goleiro Adriano, que teve, subiu, soltou a bola nos pés do Marquinhos, né, Zezinho? Ali foi um erro ali, né, que sempre acontece no jogo, né, e aí não teve a velocidade do Adriano ali, mas o Brasil Escolar tá muito bem, tá começando a se achar dentro de campo, né. Com certeza, nós trabalhamos também aqui em nome da Aurélio Sati. Aurélio Sati, instalação e manutenção de antena. O homem, o telefone é 86981761012, organização Aurélio Sati, lá na cidade de Buriti dos Montes, na rua João Pedalou, compadre Aurélio, gente boa. A bola sobrou de novo agora, com o garotinho. Pode ser agora, deu o drible da vaga, agora chegou! Mas esse Lucas é enjoado, deu o drible da vaga em cima do David, mais o zagueirão Vieira chegou e botou pra fora, né, Zé? Já tinha deixado a camisa 7 da Vila Mariana ali pra trás, né? E o zagueirão Vieira chegou dando a cobertura ali dele ali. Meu amigo Basílio, filho do Jair ali, a galera, todo mundo concentrado ali. Meu grande amigo Tio Soares também, Zé Vidal. A bola sobrou de novo ali, a bola vai sobrar. Alô, Jura também, o Jura, gente boa. Lá, o Jura não me recorda aqui onde ele mora, mas tá dado o alô, meu grande amigo Jura. Diagostini também. Amanhã nós vamos enfrentar você lá no Rialejo, Diagostini, pela equipe do Arsenal. Agora é tiro de meta. Tiro de meta. Abraçar mais uma vez meu grande amigo Venâncio de Souza, lá em Crateus e Família. Alô, Venâncio. Me orgulho de ser seu amigo, Venâncio. A bola vai sobrar também. É tiro de meta, Zezinho. Aí tá faltando aí mais ou menos uns 5 minutos e mais acréscimo, né, Zezinho? E o jogo equilibrou, apesar que a equipe do Brasil tá perdendo pelo 1-0, né, Zezinho? Com certeza, a equipe da Vila Mariana poderia estar ganhando uns 2-0, né? Teve uma oportunidade ali, uns atacantes ali que não souberam aproveitar, né? Mas um jogo muito bem movimentado, viu? O Brasil dos Caldeirão tentando alguma coisa aqui, né? Mas um jogo muito bom, muito bom de se assistir. A bola agora é com o Luca. Luca perdeu para o Diego, mas recuperou agora. Na frente agora. Não tem impedimento na bola, pode ser um empate agora, botou agora. Ah, perdeu a chance, bate no gol. O central. Agora o Grêmio teve a chance de empatar o jogo, mas optou pela decisão errada, né? Tava frente a frente, né? Pois é, né? Um centroavante que nem o Gleison, que é um grande jogador esquerdo, né? Era a bola do empate, né? Era pra bater no gol, ele foi querer voltar pro Oswaldo ali na área ali, né? Mas aí era pra ter batido no gol, uma bola dessa aí, né? Alô, meu grande amigo, então, secretário dos transportes lá na cidade de Buriti dos Montes. Alô, Marcelão lá nas tranqueiras, gente boa. Agora pediu a falta ali, falta em cima do Márcio. Márcio ali pede a falta, o juizão em cima do lance. Daniel Potti dá a falta para a equipe do Vila Mariana, Zezinho. Vila Mariano, aliás. A Vila Mariana ali recebeu a falta ali do Brasil dos Caldeirão, né? Mas o Gleison teve uma oportunidade agora, viu, de empatar a partida agora aí, viu, Gleison? Perdeu uma grande oportunidade. É falta. É verdade, é falta, quem vai pra cobrança agora é Jonas. Nós estamos a 41, 4 e mais acréscimo pro término do primeiro tempo. Equipe do Vila Mariana tá bonita na frente do marcador. Vila Mariano 1, Marquinho, camisa de número 9, a bola agora nas mãos do goleirão Adriano. Subiu o Adriano e fez a defesa. Ele vai dar um chutão pra frente agora. Bolão de couro vai subir lá nas nuvens. Subiu, desceu de novo ali. A bola vai sobrar de novo agora. A bola vai voltar de novo ali. Alô, galera. Alô, alô. Alô, Erineudo Mãozinha. Alô, Erineudo Mãozinha. Lá na barragem também. Evandro Mãozinha também lá na barragem. Alô, Evonaldo e família. Alô, Daílson e a Francilene lá
na nova morada, lá na cidade de Buriti dos Montes. A bola vai sobrar de novo ali. A bola sobrou de novo ali com a equipe do Vila Mariana. Agora sobrou com o Jona. O Jona fez a finta pra cá, fintou pra lá de novo. Agora botou a bola lá na frente. Agora quem subiu foi o Olavo. Botou no peito agora do Beca. Beca botou, voltou lá na lateral esquerda agora com o garotinho, que é o Olavo. Agora ele tocou, sim, chegou o Lourinho, meteu o cucuruto nela, meteu a testa nela, botou pra lateral. Lateral que vai ser cobrado agora mais uma vez para a equipe do Brasil. A bola é tocada mais uma vez lá na frente. Agora subiu de novo ali. A bola vai sobrar, sobrou com o Márcio. O Márcio agora bateu prensado, mas saiu na vantagem agora, fez a finta pra dentro, agora pro meio de campo, pode ser contra-atacar. Opa, agora quebrou a baladeira ali do Márcio, agora quebrou a baladeira ali do Márcio, Zezinho. Pois é, pô, o Márcio tinha deixado ali o jogador ali, tinha dado quebra ali no jogador do Brasil, mas na hora que foi enfiar ali pro Douglas ali, quebrou a baladeira do Márcio aí, pede desculpa ali o Douglas, né, porque errou. Zezinho, a equipe do Brasil perdeu o meio de campo aí até os 20 minutos, mas agora conseguiu equilibrar, já merece até o gol de empate, né, Zezinho? Ele teve aquela oportunidade com o lateral direito Ricardo, né? E agora, já agora aqui nos 40, já, que eu acho que, já, que esteja, né? O Grêmio perdeu uma grande oportunidade também de empatar o jogo. O Brasil Esquadrão se organizou mais, Raim Neto. É verdade. A bola agora sobrou com o Cauê. Cauê agora vai dar um chutão lá pra frente ali. Alô! Agora o grande prefeito Olavo Júnior e a primeira dama Cibele lá na cidade de Buriti dos Montes. Grande prefeito Olavo Júnior. Agora é o agora eu volto lá pela direita, fez a finta ali. Mas ele agora levou, agora pediu a falta, o juiz em cima. E aí o juiz não vai na onda do Oswaldo. Ele perdeu a jogada e se jogou, né, Zezinho? Com certeza, ele deu um quebra ali no Mael ali, né? Mas se jogou pra receber essa falta. E o Daniel não foi na dele, né? E aí não marcou essa infração, não. Opa! A baladeira quebrou. Também ali no camisa número 5, Luca. Galera, pra quem não conhece a gíria do futebol, quando o narrador fala que é boa baladeira, é o chute no vazio que o jogador dá, rapaz. É o chute, viu, galera? É. Um grande saudoso amigo meu, que narrava futebol, que Deus o tenha. A bola sobrou aqui com o Ricardo, agora ele vai correr. Ricardo agora correu, saiu com bola e tudo. Se esforçou o Ricardo, mas não conseguiu evitar o lateral, Zezinho. Com certeza, o Ricardo se esforçou, mas não conseguiu não evitar o lateral aí pra Vila Maria, não. Parabenizar hoje minha sobrinha, Maria Eduarda, pelos seus 14 anos de idade. Alô, Maria Eduarda, feliz aniversário, minha sobrinha, que Deus lhe proteja e guarde sempre. Maria Eduarda hoje fazendo 14 aninhos, é filha do finado Rafael com a Fatinha, viu? Deus abençoe você, minha sobrinha. Agora, lateral que vai ser cobrado agora pela equipe, do Vila Mariano. Quem vai pra cobrança agora, abraçar minha mãezinha também, lá no pé do morro, que fez 90 anos de idade agora na semana passada. As minhas irmãs fizeram uma linda festa pra minha mãe, né? Fez uma linda festa nos 90 anos, né? Pra todo mundo que chega a 90 anos. Te amo demais, minha mãezinha. A bola vai sobrar de novo agora com o Olavo. Lá pela direita agora, ele vai dar pela esquerda agora. Tem um chutão pra frente ali. Quem vai subir agora, subiu. Pode ser agora. Chegou o Diego e botou. Tirou o perigo agora. A bola ia sobrar para o garotinho Gleidson. A bola sobrou com o Lucas agora. Opa! Rapaz, mas esse Lucas é enjoado, viu? Tu viu o drible que ele deu em cima? O Vieira já tem cartão amarelo. Estão pedindo ali, parece, se eu não me engano, a expulsão do Vieira, mas não foi falta pra expulsão, não, né? Não, foi uma falta normal, né? Mas só que o drible. Pegou o cartão amarelo, foi o Cici, né? Não, foi o Vieira. O Vieira levou um amarelo. E aí, na sequência, o camisa 10 aí do Brasil, os caras deu uma caneta ali no Vieira, né? E o Vieira obrigou a derrubar ele ali, né? Já tinha ficado pra trás já. É, porque o juiz Daniel, pô, ele entendeu que o Vieira não era o último homem, né? É falta perigosa agora, quem vai pra cobrança é a Gebeca. Vai, Brasilzão, se for pro gol, me chama que eu vou. Brasil, se passar pela barreira, tem cheiro de gol. Vai pra cobrança agora, Beca. Ele se prepara para bater no bolão de couro. Agora apontou o chuveiro ali. A bola subiu ali. Quem tirou ali foi o garotinho David. A bola sobrou de novo aqui. A bola sobrou com o Diego. Diego agora é marcado de perto ali com o Beca. Pediu a falta. O juizão não debutou lá na frente agora. Quem vai agora pra bola agora é Adelso. Adelso agora dominou na perna esquerda ali. Ele fez a fita ali, dominou, deu o drible ali. Fim de papo! Fecha-se as cortinas. Termina o primeiro tempo do espetáculo. Taco, Zezinho, vem mais pra cá um pouquinho, Zezinho. Nós vamos debater aqui esses primeiros 45 minutos, Zezinho. 45 minutos de futebol intenso. A equipe do Vila Mariano saiu na frente no comecinho do jogo, mais ou menos ali uns 6, 7 minutos, né? Tomou de conta do meio de campo a equipe do Vila Mariano até os 20, 25 minutos. A equipe do Brasil, dos Caldeirão, sentiu o baque no gol que tomou, mas depois, no decorrer dos 30 minutos para frente, a equipe do Brasil dos Caldeirão
equilibrou o confronto, teve a chance até de empatar o jogo, mas numa bola bem batida pelo o garotinho revelação do campeonato para mim até agora. Garoto jovem, eu estou dizendo garoto jovem, né? Não é porque é meu sobrinho não, mas é o garoto jovem, o Ricardo, bateu um pombo sem asa, bem colocado no canto esquerdo do goleirão Júnior. O goleirão Júnior com reflexão foi buscar a bola no cantinho, quase, a equipe do Brasil empatando. Bom jogo, hein, Zezinho? Certeza, um bom jogo, né, lotado, parabenizar o Valdivir aí, o Manel Miranda, por esse belíssimo campeonato, né, e você vê, Raimundo Neto, que são duas equipes muito bem qualificadas, né, o Brasil dos Caldeirão começou meio desligado do jogo, né, deixou desejar ser o meio de campo, né, e deu muita liberdade pro meio de campo da Vila Mariana, que é um meio campo muito bom, que tem vários jogadores como o Jonas, o Dieguinho, o Márcio e o David, né, esses caras jogaram muito no primeiro tempo. A Vila Mariana poderia ter, tá ganhando dos 2-0 até 3, né, porque se não fosse as oportunidades ali que foi perdida ali com o Douglas e o Marquinho, e a infelicidade do goleiro Adriano, né, que saiu, né, rebateu pra frente e o centroavante Marquinhos que não perdoou, né, e já no decorrer da partida, por mais de 30 minutos do primeiro tempo, eu acho os 40, teve uma grande oportunidade com o Ricardo, né, que obrigou o Paredão Júnior a se esticar todinho, e depois o Gleice também teve outra chance também de frente com o goleiro Júnior e jogou na área ali. Abraçar aqui meu grande amigo Cicinho, né, um grande esportista aqui, Luiz Alzira também. Pois é, Zezinho, a equipe do Vila Mariana, Zezinho me deu aqui uma grazinha para tomar uma Coca-Cola daqui a pouquinho. Pois é, a equipe do Vila Mariana fez uns primeiros 45 minutos, tá com a taça na mão, mas só lembrando que tem mais 45 minutos, a equipe do Brasil, dos Caldeirão, perdia para a equipe do Juventude pelo placar de 2-0, né. Hoje não conta com Quina, seu principal artilheiro. Ela reverteu um pra cá de 2-0, foi buscar e nas penalidades conseguiu reverter e se classificar para essa grande final, Zezinho. Com certeza. O Brasil tem um grande desfalque hoje do Quina, né? Que está lá assistindo aí, sabe, na torcida aqui pro Brasil dos Caldeirão, como você bem falou, Raimundo Neto. A equipe do Brasil dos Caldeirão na semifinal estava perdendo pelo placar de 2-0, né? E no segundo tempo se organizou mais, foi buscar um empate, né? E acredito que vamos ver que já agora, no finalzinho, o Brasil dos Caldeirão se organizou mais um pouco, né? Pressionou mais a Vila Mariana e com certeza já vem outro jogo, o Brasil dos Caldeirão, Raimundo Neto. Pois é, abraçar aqui meu grande amigo e primo Zé Vidal, lá da cidade de Crateús, massagista, tem a sua sala de massagem, né? Zé Vidal, continua nativa a sua sala de massagem, Zé Vidal? Continua assim, não, lá não paro não, mas é de domingo a domingo, a clientela agora a gente atende mais de 20 pessoas por dia, e o futebol é esse aqui, terminou, vai embora, trabalhar mesmo não quero mais não, sabe? Agradecer o Zé Vidal. O Zé Vidal que foi massagista do Esporte Clube Galista na década de 88, grande massagista. Eu jogava na equipe do Galista com 18 anos, jogava o fino da bola. Para muita gente, Zé Vidal, muita gente não acredita, mas eu jogava um pouquinho também, não jogava, Zé Vidal? Ah, com certeza. Eu acho que se a gente for olhar hoje, a sua lateral esquerda, eu acho que é pouco, não tem não. Mas hoje o futebol, cara, tá muito resumido, depois que os caras inflacionou muito o futebol. Mas todo jogador hoje, se tiver dinheiro, não joga não, pai. Com certeza. Eu não, eu comecei na equipe do Galista, carregar o saco nas costas para ir acompanhar o time. Se eu for falar do meu teatro do futebol, disputei Série A, tudo fora, dentro da cidade. Hoje, graças a Deus, Deus me deu esse dom e hoje trabalho para mim na minha sala de recuperação. Obrigado, Zé Vidal. Um dos grandes massagistas da cidade de Crateús. Participou de muitos times do futebol crateuense e região. Pois é, então Zezinho, tive aqui uma falinha com meu grande amigo também massagista Zé Vidal, na década de 80 até 88. Foi massagista do Esporte Clube Galícia, do Negro Preto Uba, do Negro Batista, né? Que Deus o tenha lá no céu. Pois é, Zezinho, 45 minutos de futebol intenso. Nessa década aí, Zezinho, a gente jogava aquele futebol moderno, né? Futebol antigo, né? Hoje em dia o futebol é moderno. Hoje em dia a gente só dá um ou dois toques na bola, né? Pois é, Zezinho. Teté vai dar uma lida aí no chat ou não, Teté? Pois é. Então vou anunciar mais um pouquinho aqui os patrocinadores do narrador Raimundo Neto, senão a gente não ganha para comprar a carne, né, Zezinho? Né? Vamos agradecer aqui, anunciar aqui os patrocinadores. Trabalhamos em nome da Drogaria Central, a Farmácia do Menor Preço, Organização Júlio, Arena Buriti, Organização Samuel e Nalva, NS Construções, Organização Naldo Souza, Padaria Quipão, Organização Gordo e Família também. Trabalhamos também em nome da NE Decorações, Organização Nega e Evandro, lá na cidade de Buriti dos Montes.
Padaria Quipão, organização Gordo e Família. Autoelétrica Canuto, organização Professor Carlito e Ayrton. Borracharia e cabeleireiro, não, borracharia não, barbearia e cabeleireiro Fagnon. Açougue Buriti e loja Luísa Moda, tudo no mesmo endereço, lá na Avenida José Soares, da cidade de Buriti dos Montes. Borracharia MDS, organização Wagnerlândia. Comercial G5, organização Geone e Família. Mercadinho 4R, organização Serginho, lá na cidade de Buriti dos Montes. Antônio Linhares também lá no Taiti, de Deus e Graça no Jati. Luiz Alzira no Cacimbão. Tonzinho Paulino também lá no Cacimbão. Filho do seu Valdemar, irmão do Hilton Cabeludo. AIF, Perfumaria, organização Francisco e Aurélia. E Ótica Globo, organização Filho, lá em Crateús. Na hora de trocar seu óculos, sua lente, procure Ótica Globo, Zezinho. Zezinho, já vai começar o jogo, Zezinho. Vamos se posicionar, Zezinho. Abraçar também aqui o Wesley, motorista da caçamba. Alô, Wesley, gente boa lá do Cacimbão, motorista da caçamba da cidade de Buriti dos Montes. Alô, neguinho, também gente boa, Jailson. Pois é, Zezinho, vai começar mais 45 minutos. Até agora quem vai levando a taça é a equipe do Vila Mariano, Zezinho. Certeza, a Vila Mariana aí que fez um bom primeiro tempo, né? Tá ganhando de 1-0, né? E agora tem mais 45 minutos, vamos ver o que vai acontecer nessa partida aí. No momento tá dando Vila Mariano, né? E aí o Brasil dos Caldeirão volta com o mesmo time, né, com certeza. E vamos ver aí o que é que o Brasil vai aprontar agora nesse segundo tempo aí pra cima da Vila Mariana, Raimundo Neto. Vai iniciar, vai sair jogando agora a equipe do Brasil lá dos Caldeirão, que vai perdendo pelo placar de 1-0. Trilhão apito, sai jogando a equipe do Verdão, lado da equipe do Brasil do Caldeirão. A bola já é tocada com o Ricardo lá na direita agora. Ricardo vai dar um chutão pra frente agora, botou lá na frente agora procurando o camisa de número 10, que é Lucas. Lucas pediu a falta lá, não foi nada. A bola sobrou nas mãos do goleirão Júnior. Goleirão Júnior tranquilizou o bolão de couro e vai sair com o Lourinho. Lourinho pede a bola aqui, mas o Júnior vai dar um chutão pra frente. É jogo grande, é final de campeonato grande aqui na comunidade Jatobá Medonho. A bola subida, de novo agora, quem tirou agora foi Ricardo. Ricardo entregou de graça agora ali para o garotinho que é Diego. Agora sugou ali o camisa 14. Qual o nome do camisa 14 agora do Brasilzão lá, Zezinho? É o Roberinho, viu? Entrou ali o volante Roberinho ali no Brasil dos Caldeirão. Roberinho, camisa 14, entrou no lugar de quem, Zezinho? Foi no lugar do Lucas e do outro volante aí. Entrou no lugar do Lucas, Raimundo. Roberinho. Entrou no lugar do Lucas. Lugar do Lucas? Isso, camisa 5. Roberinho, Lucas, camisa número 5, saiu, né? Isso. Será que sentiu o Lucas? Porque o Lucas jogou bem, né? Será que ele sentiu? Neto, no outro jogo ele sentiu uma dividida aí, né? Sentiu o tornozelo, né? E aí acredito que ele sentiu alguma coisa, uma contusão, né? Contusão. Então entrou Roberinho, camisa de número 14, entra no lugar de Lucas, camisa de número 5. A bola é tocada de novo ali. Alô, meu grande amigo Gildinho, Zezão da João Pedro, Carizinho, galera, todo mundo aqui curtindo. É o Chiquinho Fulô também, o Wilson, né? O Toca, a esposa dele, a Neguinha, todo mundo curtindo a transmissão aqui no canal Esporte Buritiense. Estão curtindo o jogo aqui, mas depois vão assistir nas plataformas digital, né? Vai lá no YouTube, se inscreve no nosso canal, a bola vai ser tocada. Alô, Paulo Tafarel também, Júnior, Dona Maria das Graças, o homem lá na batateira também. Alô, Piquezinho lá na cabeça da onça, Nunes também, o Nunes e o Genildo do Paredão, todo mundo lá na cabeça da onça curtindo a transmissão. Alô, Cione também, a Erika, sua esposa também, lá no pau de óleo, galera das Namas da Bola também, galera do Sub-20 lá no pau de óleo, todo mundo ligado no canal Esporte Buritiense, essa casa do futebol amador é aqui. É lateral que vai ser cobrado agora, quem bateu nela foi Cicinho agora para o Vila Mariana, agora ele botou lá na frente, a bola vai sobrar com o Ricardo. Ricardo agora faz a proteção, é pressionado ali pelo Douglas. Agora o Ricardinho, ele agora se desvencilhou aqui, botou na frente, agora jogou agora para Beca, o Beca saiu com bola e tudo. É lateral que vai ser cobrado, primeiro lateral do segundo tempo, Zezinho. É o primeiro lateral do segundo tempo, vai ali o lateral esquerdo, o Cicina, que está jogando muito bem aí na Vila Mariana, Raminete. Já botou o Vila Mariano agora saiu jogando com o Diego de novo, agora ele fez a finta pra dentro, agora deu o calcanhar, a bola sobrou agora com o Cicinho, agora bateu mal o Cicinho, a bola era pra chuveirar, ele bateu com tanta violência que a bola saiu aqui na outra lateral, Zezinho. Com certeza, o Cicinho era pra bater essa bola mais devagar, né, mas ele bateu com muita força aqui em direção, que o Jonas tava aqui nas costas pedindo essa bola, né.
Alô, meu amigo Dés, também lá na rua, Derume, Antônio Derume, Dessão. Me orgulho de ser seu amigo, Dessão. A bola sobrou de novo aqui, a bola sobrou de novo agora com o Olavo, Olavo agora bateu, bateu em cima do Vieira, Vieira agora dominou, botou lá na frente, agora vai entregar de presente agora, mas deixou agora para Diego agora. Agora Marquinhos dominou no peito, agora vai botar aqui, pode ser o segundo gol, agora ele vai bater. Bem que defesa do goleirão Adriano! Se redimiu o goleirão Adriano agora. O Douglas bateu um pombo sem asa, o goleirão Adriano foi no canto esquerdo buscar defesaço igual a do Júnior Zezinho. Fez a jogada aqui que o Marquinhos fez, né? E fio aí pro Douglas aí, o Douglas chutou em direção ao goleirão ali que obrigou o goleirão Adriano a fazer ali a defesaça ali. Grande defesa do goleirão Adriano, garotinho, bom de bola Adriano. Falhou, falhou. Falhou no primeiro gol, soltou, subiu lá no segundo andar, soltou a bola nos pés do centroavante Marquinhos, Marquinhos que não é bobo nem nada, deu um totozinho pro fundo do barbante, mas agora o goleirão Adriano se redimiu, Zezinho, que defesaça. Com certeza. Alô, meu primo Antônio Cício também, curtindo a transmissão. Antônio Cício, gente boa, meu primo velho. Pode continuar, Zezinho. Pois é, o Douglas bateu ali um pouco sem asa ali, né, e que obrigou o goleirão Adriano a fazer uma defesaça ali, uma defesaça mesmo do jogo aí agora, do Adriano. Com certeza agora subiu o Mael lá no segundo andar e testou para tiro de meta, tiro de meta, a bola resvalou ali no jogador da equipe do Brasil, é lateral, não, é lateral para a equipe do Vila Mariano, quem vai para a cobrança ali pelo lateral, pela esquerda, pela direita ali é Lourinho não, não, deu a falta, parece que deu a falta. Falta, é falta para Vila Mariano, deu a falta. É, parece que ele deu a falta ali, vai para a cobrança agora ali o Vieira, Vieira se prepara para bater no... Oi, tem um time com 12 aí? Ah, tem sim, é o cachorro que invade. É, faz parte, viu? É, faz parte, viu, Jorge? A bola sobrou de novo agora com o Lucas, com o Jonas. Jonas bateu pra frente. Lateral que vai ser cobrado aqui pela lateral esquerda. Agora se preparou, Lava. Agora ele vai bater no bolão de couro. Botou lá na frente, agora botou o Beca, botou no peito. Agora a bola vai sobrar com o Diego. Diego voltou mais uma vez ali, mas dominou. Ele fez o domínio ali, a bola sobrou com o Olavo. Ele procurou aqui para o camisa de número 5 aqui, que é Alan. Alan vai cegar aqui mais uma vez ali. Jogou para o camisa de número 10, que é o garotinho Lucas. Agora a bola sobrou de novo ali. A bola vai sobrar de novo ali no camisa 14. Agora que é Roberinho. Ele deu de graça agora para o garotinho Diego. Diego agora joga demais o Diego. Ele vai botar na frente agora. Empurrou agora para o seu irmão, que é Douglas. Douglas agora botou na frente. A bola vai sobrar com Adelso. Adelso agora foi ligeiro, porque o atacante ia sair. O jogo é lá e cá agora com o Marquinhos, Zezinho. Certeza, o Marquinhos, camisa nova, vai dando o maior trabalho aí também. E o Douglas também, dando o maior trabalho ali no setor defensivo aí do Brasil dos Caldeirão, Renan Neto. E agora vai ter mudança aqui no Brasil dos Caldeirão. Vai entrar aqui o camisa nova, Daniel. O técnico da equipe do Brasil é o Testão. E o técnico da equipe do Vila Mariana, quem é, Zezinho? É o Nenego e o Arthur, viu? É o Nenego e o Arthur? É o Nenego e o Arthur. Isso. É o Nenego e o Arthur, técnico da equipe do Vila Mariano. Alô, meu primo velho Antônio Cício, gente boa. E o técnico da equipe do Brasil é o Testão. Já vai ter substituição, vai entrar o camisa de número 16. Vamos ver quem vai sair, Zezinho. Quem é, Zezinho? Vai sair, me parece que vai sair aqui o... Qual o nome do camisa 16, Zezinho? Vai sair o Gleison, viu, Palestra? Parece que vai sair o camisa do o Gleison, viu? Vai sair o Gleison? É, o Gleison também, Raimundo, o Gleison tava jogando bem, viu? Parece que tava jogando bem. Saiu quem no Brasil? Ah, foi o Olavo, né? É. E o camisa 16, Zezinho? Quem é ele, desculpa aí pro erro aqui, o camisa 16 é o Daniel, né? Oi. É verdade, saiu foi o Olavo mesmo. Geraldo? É o Daniel. Daniel, né? O Daniel, camisa 16... Daniel. Não, entrou camisa 9, é Daniel e saiu o Olavo. Entrou camisa 16, Daniel, e saiu o Olavo, camisa de número 6. Quem vai para a cobrança agora é o garotinho Gleison. Ele botou lá na frente agora mais uma vez, empurrou lá para o camisa número 8, que é Deca. Agora o Beca agora chegou, o Mael, e tirou o perigo da boca do gol, botou para lateral. Lateral que vai ser cobrado agora mais uma vez ali. Tá bem aí, Zé Vidal, pode ficar à vontade, meu filho. É lateral que vai ser cobrado aqui pela esquerda agora, jogou agora com o Oswaldo. O Oswaldo agora deu um calcanharzinho ali. Aí faz igual o narrador, deu um calcanhar pra trás. O calcanhar só pode ser pra trás, né? Que não tem como ser pra trás. É, o Oswaldo, né? Meteu o calcanhar pra ninguém, pra lateral. Aí, né, teve um rodízio igual contra o Juventude, né? O Gleice, que tava jogando de atacante, veio pra lateral esquerda, né? E o Daniel vai fazer a função de atacante no lugar do Gleice, viu? Saiu o Olavo. É, no lugar do... Vai fazer a função do Gleice, né? Igual... Vai tocar de novo ali. A equipe do Brasil tentou, entrou com a mesma formação, exceção do Oswaldo, né? Porque o Kina não pode participar. Mas aí deu o até agora o tiro vai saindo pela culata. Que no jogo classificatório tava perdendo por 2-0, né, Zezinho? Reverteu e conseguiu a classificação nos pênaltis, né, Zezinho? Com certeza, foi o rodízio, né? E isso é buscar um empate, né?
Com certeza. O Grêmio saiu do ataque, foi para a esquerda e foi buscar o empate. E hoje está acontecendo o mesmo rodízio, Raimundo Neto. Com certeza. Agora o Lourinho tirou a bola, procurou lá Marquinho lá no setor esquerdo. Agora ele dominou na perna esquerda, agora fez a finta para dentro. Ele vai conduzindo agora, jogou mais no ciclo e dividiu o campo agora com o Diego. Diego dominou na perna esquerda, agora se quiser tem o garotinho Jona. Jona pediu, agora dominou no bico da chuteira, agora voltou de novo ali com o garotinho agora. Opa, tá na banheira, subiu! Tava voltando ali o Douglas, Zezinho. Com certeza, o Jonas fez uma ligação pro Douglas aqui, mas o Douglas já tava na banheira já, Raimundo Neto. A bola sobrou de novo agora com o garotinho que é Gleison. Ele tocou de novo agora para a Beca. Beca agora vai. Apoiou agora o garotinho, camisa número 11, que é Gleison. Ele vai fazer o levantamento agora. Bateu. Agora bateu mal. Procurou o gol, mas bateu de longa distância. A bola foi longe da meta do goleirão Júnior, Zezinho. É, o lateral esquerdo aqui, o Gleison bateu aqui, mas foi muito longe da meta do goleirão Júnior, né? O Júnior só acompanha a saída da bola ali. E é tiro de meta para a Vila Mariana, Raimundo. É tiro de meta agora que vai ser cobrado agora pelo garotinho, camisa de número 3, Vieira, vai pra cobrança agora, tiro de meta, bateu o tiro de meta, a bola subiu, desceu de novo agora, quem vai subir a defensiva ali, tirou ali o Ricardo, falhou um pouquinho ali, a bola vai sobrar agora com o garotinho que é Marquinhos, empurrou agora para o garotinho Márcio, chegou ali o camisa 14, agora o Robertinho tirou o perigo, mas sobrou com o Márcio de novo agora, a bola vai sobrar agora com o Adelmo, chegou o zagueiro Adelmo, tirou o perigo da boca do gol, botou pro Mato, que o jogo é de campeonato, Zezinho. Tirou o Adelmo, só ali, né, que chegava ali o camisa nova ali da Vila Mariana, pressionando ali o Adelmo, aí nisso o Adelmo se obrigou a tirar ali pra lateral esquerda ali. Jogo bom, jogo bom. Jogo bom, é final de campeonato. Campeonato é o sexto campeonato de futebol. Sexto campeonato de... Opa, perdeu agora o Diego, mas estava impedido. Estava impedido, a franela já estava no ar, Zezinho. Já tinha uma infração ali. Só para hoje aqui, Zezinho, é o sexto campeonato de bairro aqui da comunidade de Otamar Medonho. Está contigo, Zezinho. Pois ali, já estava ali na infração ali já, o jogador aí da Vila Mariana, viu? Subiu, a franela estava no impedimento agora. A bola vai sobrar com o Luca, ele botou na frente agora. Ele vai agora, a bola vai sobrar agora com o Alan. Alan agora vai continuando, agora pode ser um empate ali. Agora quem chegou foi Mael, tirou o perigo, a bola bateu aqui no Jonas, sobrou com o Diego. Diego agora vai dar um chutão para frente, procurando agora quem subiu foi Cauê. A bola vai sobrar com o Marquinho. Se desvencilhou bem agora na perna esquerda, pode ser o segundo. Agora ele vai bater, bateu! Bateu pra fora o Marquinho, mas esse Marquinho é perigoso na perna esquerda. O goleirão, o Adriano, foi, mas não achou nada. Quase o segundo gol da equipe do Vila Mariana, Zezinho. Com certeza, o centroavante Marquinho jogando muita bola, dando o maior trabalho ali no setor defensivo. Jogando demais o Marquinho, garotinho baixinho, mas... E ele saiu no meio de dois jogadores. Saiu no meio de dois jogadores do Brasil, dos quadrinhos, ainda ganhou a bola, viu, Raimundo? Lá vai ele de novo. Agora o Marquinho de novo, agora... Opa! Tá na banheira, subiu a franela, subiu o pano, impedimento mais uma vez do Douglas, tem que fazer a linha burra, né, Zezinho? Certeza. Esperar o zagueiro sair, ele sair também, né, Zezinho? Pois é, os volantes aí não pode dar liberdade ali pro Marquinhos nem pro Douglas, né, tá jogando com muita liberdade aí. Acaba com o jogo, viu? A bola sobrou de novo aqui com o atacante, camisa número 9, que é Oswaldo. Ele tocou para o Gleison. O Gleison agora fez a finta. O Gleison fez a finta para dentro. Agora botou lá para o Oswaldo. Tirou o garotinho Jona. A bola vai sobrar com o Diego. Agora o Diego agora... Não, é o Douglas. O Douglas agora perdeu a bola para o Zé. Ou pediu a falta. É falta. Os irmãos são tão parecidos. O Diego mais o Douglas e o garotinho camisa número 7. O Deide, que são três irmãos, né, Zezinho? Com certeza, são três aí jogando muita bola aí, tanto todos os três, o Douglas e o Diego e o David também, Raminete. E tá o Cauê aí, o zagueirão, pra arremessar essa bola na área lá da Vila Mariana. É verdade, é falta que vai ser tocada agora, quem vai pra cobrança agora é o garotinho Cauê. Ele tenta tirar do Júnior, é verdade, tenta tirar do Júnior. Se bater em cima do Júnior, ele pega tudo. Vai pra cobrança agora, Cauê. Vai bater no balão de cura, agora foi autorizado. Agora vai chover a bola lá em cima. Agora ele tirou do goleiro agora. Quem subiu foi o zagueirão Vieira, tirou o perigo. A bola sobrou agora com o Gleison. Gleison trabalha na perna esquerda, agora jogou ali com o garotinho Quebec. Agora jogou para Cauê de novo. Agora Cauê meteu a bola lá. Quem tirou agora foi o garotinho David. Agora jogou lá na esquerda agora com o Cicim. Cicim botou na frente agora. Quem subiu foi o Ricardo, tirou o perigo. A bola vai sobrar de novo ali no camisa de número 14, que é Robertinho. Robertinho agora tocou, a bola sobrou com Alan vai levar na perna direita, agora ameaçou bater, não tem impedimento não, agora chegou nas mãos do goleirão Júnior, saiu bem e fez a defesa, Zezinho. É, o Alan tem uma jogada bonita ali, né, mas na hora da ligação não botou muita força, que o Daniel não conseguiu chegar, né, e aí nisso o Júnior pegou tranquilamente essa bola. Abraçar aqui meu grande amigo o Antônio, filho do Iliciano e da Fernanda, gente boa. O Jorge Luiz Campilo também, galera aqui do canal Esporte Buritiense agora. A bola sobrou mais uma vez com o Marquinho, mas quem vai subir ali é o Gleidson, subiu. A bola sobrou agora, quem dominou foi Diego. Ei, joga demais o garotinho Diego, agora pediu a falta, o Gilão não deu. A bola sobrou de novo aqui na lateral esquerda agora com o Gleidson. Gleidson vai levando aqui na perna esquerda agora, chama seu companheiro, não apareceu ninguém, vai tocar bem curtinho aqui. Chegou o monstro Jonas. Esse Jonas joga demais, Zezinho. Não tem bola perdida pro Jonas não, viu? Com
certeza, é o retaguarda aí da Vila Maria, né? Pra ele não ter brincadeira, não, porque é jogo de decisão, né? E aí não tem brincadeira pra ele, pro Jonas aí. É lateral que vai ser cobrado aqui mais uma vez aqui pelo setor esquerdo, agora para a equipe do Brasil, que vai o Brasilzão, vai perdendo pelo placar de 1-0, mas vai ganhando no meio de campo agora nesse segundo tempo. Tem pressa a equipe do Brasil agora. Chegou o Lourinho, botou para fora, lateral mais uma vez. Lateral que vai ser cobrado agora mais uma vez aqui pela equipe do Brasil, lá do Caldeirão, que vai perdendo pelo placar de 1-0. Aqui na comunidade Jatobá Medonho, município de Buriti dos Montes, estado do Piauí, é o sexto campeonato de bairro organização. Valdemiro Araújo e também meu grande amigo Manuel Miranda. Jogo grande, campeonato grande na lente do canal Esporte Buritiense. Lateral que vai ser cobrado pela equipe do Brasil aqui pela esquerda. É lateral, a bola vai ser tocada ali mais uma vez ali, apitou o juizão. A bola vai ser tocada agora pela equipe do Brasil. Tocou aqui, procurou aqui o Cauê. Cauê agora vai bater agora, bateu mal, Cauê. Aí a equipe do Vila Mariana agradece, né? Porque aí vai matando o tempo e só beneficia a equipe do Vila Mariana, né? Certo, essas bolas não é uma bola perdida, viu? Uma bola perdida que só favorece a Vila Mariana, né? E aí não, tem que caprichar esse lançamento de bola, né? Porque senão só vai favorecer a Vila Mariana, que tá ganhando de 1-0. A bola sobrou com o Ricardo, ele procura lá na frente agora. Opa, agora falhou, vai tocar agora nas mãos. Agora falhou, Mael pediu a falta ali. Não faz falta não, ele ficou pra trás. Ele tropeçou ali no morrinho artilheiro, né, Zezinho? Com certeza, o zagueirão ali perdeu o tempo da bola, né? E o Lucas, camisa 10, pegou nas costas dele, mas bateu muito fraco na bola. Né? E nisso o Júnior pegou tranquilamente. Mael também que tem uma lesão no joelho, né? Agora sentiu. Mael que vem fazendo um bom campeonato, né? É a segunda vez que eu vejo o Mael, duas partidas, mas vem fazendo uma dupla de zaga muito boa ali com o Vieira, né, Zezinho? Certeza, o Mael jogando muito bem, né? O Mael jogando muito bem na zaga aí da Vila Mariana aí. São passados exatamente no meu cronômetro 15 minutos do segundo tempo, 30 e mais acréscimo pro término do jogo. É a equipe do Vila Mariana, vai levando a orelhuda, vai ficando com o título de campeão da sexta edição do campeonato de bairro aqui da comunidade Jatobá Medonho. Vila Mariana 1, Marquinho, camisa de número 9, Brasil do Caldeirão 0. Vai pra cobrança agora, Júnior. Ele vai dar um chutão pra frente ali mais uma vez. Ele vai dar um chutão pra frente, a bola subiu, desceu, foi lá na nuvem, subiu, desceu de novo ali. Quem subiu agora foi o Iglesias, tirou o perigo, a bola sobrou com o Ricardo. Ricardo agora deu de graça ali para o garotinho Márcio. Márcio jogou com o Diego na perna esquerda, trabalha bem com a perna esquerda agora pelo setor esquerdo, agora botou lá na frente, tocou no vazio, tocou para ninguém, saiu lá na lateral. Lateral que vai ser cobrado agora mais uma vez lá pelo camisa de número 8. O camisa de número 8 agora tocou no camisa de número 8 ali, que é o garotinho Beca, tocou nela de novo ali, saiu, agora voltou de novo ali com camisa de número 10, que é Luca, botou lá na frente ali, tocou agora nas mãos do goleirão Júnior, antecipou. A equipe do Brasil chega lá pelo setor direito, mas a bola é em vão, porque a bola só vai parar nas mãos do goleirão Júnior. Goleirão experiente, né, Zezinho? Com certeza, a equipe do Brasil Caldeira melhorou mais, mas na hora de fazer as ligações da bola, ele sempre dá errado, isso favorece muito a Vila Mariana, né? Tem que caprichar mais essas ligações pro centroavante. Com certeza, agora é com o Marquinho. Marquinho fez a finta lá, olha o Marquinho agora, pediu a falta, se quiser dar o cartão pode ser, juizão, falta, mas o Marquinho fez um salseiro lá pelo setor esquerdo em cima da defensiva da equipe do Brasil, Zezinho. Com certeza, o camisa 9 vai dando o maior trabalho aí, né, no setor defensivo do Brasil do Caldeirão, né, tinha deixado o camisa 14, o Robertinho no chão, né, e o Robertinho obrigou a fazer a falta em cima do Marquinho, nisso recebeu o amarelo, né. Com certeza, abraçar aqui meu grande amigo Anderson Pezão, filho do Areia, filho do meu grande amigo Areia Branca, Anderson e sua esposa e sua filhinha, lá na cidade de Buriti do Rio, tá viajando pra Teresina, mas tá dado um alô, Anderson. É falta que vai ser cobrada lá pelo setor esquerdo, agora pela equipe do Vila Mariana. Quem vai pra cobrança lá é o Vieira, também tem o Júnior desistiu, deixou para o Vieira. Vieira, provavelmente o Vieira vai dar aquele chutão com violência lá em cima do goleirão Adriano, né, Zezinho? Certeza, vamos ver o que, é que o Vieira vai fazer com esse chute aí, nessa bola aí. Vai para a cobrança agora, Vieira foi autorizado, ele vai bater agora, bateu, grande defesa do goleirão Adriano, não, a bola não foi defesa não, ele bateu com violência, a bola foi, o goleirão foi nela, mas não alcançou, mas a bola saiu, tiro de meta que vai ser cobrado agora pelo goleirão, pelo zagueirão camisa de número 3, Cauê. Cauê se prepara para bater no bolão de couro agora mais uma vez, foi autorizado, o juizão autorizou, ele bateu nela, a bola subiu, desceu, Vieira perdeu, agora a bola subiu, tirou o Lourinho, se deixar o Oswaldo bota pra dentro, ele guarda, viu, que ele tem habilidade, o Oswaldo, viu, Zezinho? Com certeza, o Oswaldo se essas bolas aí sobrar pra ele, com certeza ele guarda, que tem velocidade, centroavante aí do Brasil dos Caldeirão. A bola vai sobrar de novo ali com o Oswaldo agora vai dominar de novo ali, botou lá na frente, a bola sobrou ali com o Jonas. O Jonas agora pediu a falta ali, o juizão não deu, só deu o tiro de meta, é lateral. Não, parece que é lateral, lateral para a equipe do... Não, vamos ver, ele deu a falta, parece que ele deu a falta. Deu a falta ali que o Alan fez ali em cima do jogador da Vila Mariana, né? É a falta, deu a falta do Alan, né?
É falta que vai ser cobrada agora pela equipe do Vila Mariana. Quem vai para a cobrança agora? A equipe do Vila Mariana vai para a cobrança agora mais uma vez aqui pelo setor direito. Ele vai ganhando pelo placar de 1-0. Gol do Marquinhos, camisa de número 9. A bola subiu, desceu de novo ali. Quem subiu agora foi a defensiva da equipe. Agora a bola sobrou com o Gleidson. O Gleidson agora dominou no biquinho da chuteira. Agora jogou para o Oswaldo. Oswaldo agora vai fazer a pinta para cima do Zuna. Ele puxou para dentro. Agora tocou de graça ali. A bola saiu. Agora deu de graça. Agora para Márcio. Márcio agora vai dar um chutão para frente ali. Agora é cair se apostar a carreira ali. O Marquinhos com um garotinho ali, pediu a falta ali, o juizão em cima do lance, se jogou e a bola vai sair jogando agora o Adelso tocou bem curtinho aqui com o Gleice aqui pelo setor esquerdo, agora ele vai tocar, tocou mais aqui, a bola vai sobrar com o Oswaldo, pediu a falta, opa, cartão amarelo para o Jonas, o garotinho Jonas deixou a mão ali no rosto do Oswaldo e o juizão em cima do lance deu cartão amarelo para o Jonas. O cartão muito bem aplicado, né, que o Oswaldo tinha dado corta luz do camisa 8 aí, né, e o Jonas jogou aí a mão aí no rosto do Oswaldo, e nisso o Daniel marcou a falta muito, muito bem marcada aí. Com certeza. É, bate bem na bola agora, vai pra cobrança agora o garotinho Cauê, que era lateral esquerdo, improvisou ele de zagueiro no último jogo classificatório e ganhou a posição de camisa de número 3. Vai pra cobrança Cauê, ele vai chover lá em cima do goleirão Júnior, ele vai tirar do goleiro agora, aprontou agora a... Fez o levantamento, a bola subiu, desceu, agora vai subir agora nas mãos do goleirão Júnior. O Brasil, Zezinho, o Brasil quer o gol de empate para levar para as penalidades. Tem muito jogo, Zezinho. Com certeza, o Brasil tá indo para cima para ver se para tu jogar aí, né? Agora também não pode dar liberdade pro Marquinhos aqui nem pro Tuque, senão dois centrais é muito perigoso. Com certeza. A bola sobrou com Gleidson. Gleidson agora vai tocando, agora jogou no camisa de número 7, que é Alan. Alan botou mais na direita agora para o garotinho, que é Ricardo. Ricardo agora dominou na perna direita. Vai fazer o levantamento agora, fez o levantamento agora, pode ser o empate. Agora a bola vai sobrar com o Oswaldo. Oswaldo voltou para trás, agora a bola sobrou com o Beca. Beca vai bater, bateu, desviou. É só tiro de meta, mas a equipe do Brasil tá chegando. A menina tá aí pra me desviar aí no jogador ali do jogador da Vila Mariana, foi desviado essa bola, mas aí o Daniel não marcou. Que pegou no Júnior essa bola, viu? Mas o juizão... Pegou no Jonas, viu? Pegou no Jonas. É a máxima do jogo, né? Mas daqui deu pra gente ver que resvalou ali no ombro do Jonas, né? Né, Zezinho? Com certeza, o chute ali do Beca ali, né? Resvalou no camisa 8 aí da Vila Mariana. A bola sobrou de novo agora com o Jonas, ele deu um chutão, a bola foi lá nas nuvens e voltou de novo agora, vai sobrar agora com o Gleidson. O Gleidson vai deixar a bola sair agora, fez a proteção, chegou o Marquinho, chegou ali forçando em cima do Gleidson, mas o Gleidson inteligente, deixou a bola sair, a bola vai sobrar com o Lourinho tocou nela aqui, quem vai a bola agora com o Jonas, abraçar o grande prefeito Olavo Júnior, presente aqui na comunidade Jatobá Medonho. A bola vai sobrar mais uma vez ali, ele vai tocar nela de novo ali, a bola vai sobrar de novo, a bola vai sobrar de novo aqui com a equipe do Vila Mariana ali, mais uma vez ali, a bola vai escanteio, parece que é escanteio que vai ser cobrado ali mais uma vez ali. Vamos abraçar aqui o grande prefeito Olavo Júnior, viu? Força máxima da cidade de Buriti, né? Parabéns, Olavo Júnior, viu? A bola tocada de novo ali, agora subiu o goleirão Júnior e tirou o perigo da boca do gol. A bola sobrou com o Cauê, tá querendo dar uma chuvinha aqui, ela voltou de novo agora com o Beca. Beca vai tocar de novo ali, ele botou no peito agora, vai receber a falta ali, o juizão não deu ali, chegou ali, ele chutou prensado ali, chegou! O Jonas tirou mais uma vez, a bola sobrou agora com o Robertinho deu passe agora para o camisa de número 16 ali, que é o garotinho, é Daniel agora pode ser um empate, agora levou lá pela direita, agora fez a finta ali de novo ali, o camisa de número 7 ali, que é Alan, ele vai voltar para trás agora, ele fez a finta lá para cima do David, agora vai mais uma vez ali, vai voltar, ele protege o balão de cura ali, chegou o zagueirão, bateu em cima, agora a bola não saiu não, a bola tocou de novo ali, agora vai sair, é com o David ali, protege ali, chegou, sim, mas aí é um salseiro ali no lado direito da equipe do Vila Mariano, Zezinho. Com certeza, a equipe do Brasil pressionando agora a Vila Mariana, né, o Alan amarrou muita bola ali, né, e aí tem que soltar mais essas bolas mais rápido pra poder ver se o Brasil chega o gol de empate aí, né. Vai pra lateral agora, Cauê. Ele bateu um mini escanteio lá na frente, agora subiu. O Mael tirou o perigo. Como tá jogando demais esse Mael também. O Mael faz um campeonato belíssimo pela equipe do Vila Mariano, viu, Zezinho? Certeza, o Mael jogando. O Mael no começo do campeonato, Raimundo, começou jogando de lateral, né? Depois Que ele joga de lateral. Me parece que o zagueiro era o Romário, né? E aí o Romário se machucou. E aí o Mael tá substituindo ele na zaga e fazendo a função muito bem na zaga, o Mael. É verdade, tiro de meta agora para a equipe do Vila Mariana, agora se prepara o Júnior. O Júnior deu um chutão para frente ali mais uma vez ali, ele deu um chutão ali mais uma vez no meio de campo, agora são passados exatamente no meu cronômetro, 22-22, partiu na Lagoa, 23 e mais a creme para o término do jogo. E a equipe do Vila Mariana tá bonito na frente do marcador, Vila Mariano, Marquinho, camisa de número 9, Brasil do Caldeirão 0, 22 para 23. É lateral que vai ser cobrado aqui pela equipe, agora tocou com o Gleidson tocou nela ali, a bola vai sair.
sair mais uma vez ali. Agora bateu em cima, a bola sobrou de novo ali com o Alan. A bola sobrou. Opa! Subiu a franela, subiu o pano, impedimento do ataque da equipe do Brasil, Zezinho. Certeza, o Brasil ia pressionando na Vila Mariana, né? Mas aí o jogador era o Oswaldo, né? Tava na banheira já. Alô, galera do Boca Júnior, mano, nós vamos enfrentar o Arsenal lá no Rio Alegre. Vamos comparecer todo mundo, galera, para nós fazer grande jogo. Na comissão técnica, Daniel Balão e este amigo que nos fala, Raimundo Neto, na comissão técnica da equipe do Boca Júnior. Nós vamos buscar a vitória lá em cima do Arsenal para nós voltar para a cidade de Buriti do Mundo com a classificação na mão. A bola subiu agora, subiu camisa de número 11, Gleidson nas mãos do goleirão Adriano, que já sai jogando aqui pelo garotinho camisa de número 11, que é Gleidson. Ele domina o bolão na perna esquerda, agora fez a finta para cima do Diego, ele vai levando ali, pediu a falta, o juizão disse que não foi nada agora, tocou agora para Beca. Beca vai bater mais no meio de campo agora para o garotinho, que é Alan, ele domina na perna esquerda, agora é o motorzinho da equipe ali, mais uma vez ali, ele vai tocar nela agora, bateu agora, grande defesa do goleirão Júnior! Quase o empate do Brasil, Zezinho. Que defesaça do Júnior, Zezinho. Certeza, o Ricardo que chega, chutou ali, queima-roupa ali, né? Que obrigou ali o goleiro Júnior ali para essa defesaça aí. Aí é escanteio. Tá o Daniel para arremessar essa bola na área ali da Vila Mariana, né? Vai pra cobrança agora o camisa de número 8, agora que é Beca. O camisa de número 8 agora faz aí. O camisa de número 8 agora pode ser o empate. Agora bateu em cima da defensiva agora. Vai levando ali o Beca ali, lutou de novo ali. A bola vai sobrar. Agora chegou! O David tirou o perigo ali. O David tirou o perigo, mas quase o Brasil empata, viu, Zezinho? Certeza, o Brasil agora crescendo a partida, né? Sempre pressionando agora a Vila Mariana. A bola é tocada lá na direita agora. A bola é tocada lá para o camisa 16, que é Daniel. Agora chegou! O David botou pro mato, que o jogo é de campeonato, Zezinho. Jogaço mesmo aqui. Parabéns ao Valdemiro, o Manuel Miranda, né? Campeonato muito bem organizado. Lotado aqui a Arena Baduzão aqui nessa tarde aqui, viu, Raimundo Neto? Tá lotada a arena agora. Subiu de novo lá no segundo andar o zagueirão Lucas, o Jonas tirou. Quem subiu agora foi Márcio, tirou agora. A bola vai sobrar de novo aqui com o Gleison. Agora bateu mal o Gleison, a bola quicou. E o Gleison bateu mal na bola, Zezinho. Pois é, o Gleison quebrou a baladeira ali, né? Bateu muito mal na bola ali, o camisa 11 aí, que tá jogando lateral esquerdo. Com certeza. Como é o nome da arena aqui, Zezinho? Arena Baduzão. Arena Baduzão aqui na comunidade Jatobá Medonha, tá lotado. A presença do grande prefeito Olávio Júnior da cidade de Buriti dos Montes. O Olávio Júnior, que é voltado a administração dele é voltada pro esporte, né? O esporte Buriti dos Montes cresceu muito na gestão de Olavo Júnior. A bola sobrou de novo ali. Agora que chegou o Lourinho, tirou o perigo da boca do gol. A bola vai sobrar de novo ali com a defensiva da equipe. Defensivo não, o lateral para a equipe do Brasil aqui pelo setor esquerdo de novo. Agora quem sobrou agora foi com o Oswaldo. Agora ele fez a pinta para dentro. Agora pediu a falta, o juiz em cima do lance não deu. Agora o Jonas tirou o perigo. Agora a bola sobrou com o Cauê. Cauê agora apostou carreira aqui, vai pedir a falta. Opa, saiu! Lateral para a equipe do Brasil. Esse Cauê tem muita intensidade, né? Parece que é a falta, né? É falta em cima do Cauê, Zezinho? Com certeza, a falta que o Douglas fez aqui, né? Puxou ele, né? E o Bandeira que marcou a infração aqui. E tá aí ele pra bater na bola, que bate muito bem na bola aí. Cauê que vai ser um dos melhores zagueiros dessa região, viu? Pode ter certeza, viu, Zezinho? Bate bem na bola, tem vontade. Parabéns, Cauê. Vai pra cobrança agora, Cauê. Cauê vai fazer o levantamento, a bola subiu, desceu de novo. Agora tocou lá na frente, agora subiu, Vieira tirou o perigo. A bola vai sobrar com o Deca. Opa, agora o Deca isolou. Bateu longe da meta do goleirão Júnior, Zezinho. Tem que dominar uma bola dessa, trabalhar certeza, a bola, né? Dificilmente o Beco vai acertar um chute desse aí em direção ao goleiro Júnior. Aí é pra ele dominar e sair. Acerta é bonito demais o gol, com certeza, né? Certeza, mas dificilmente vai acertar, né? Tem que dominar e sair trabalhando a bola dessa daí. A bola pediu pra ele dominar no biquinho da chuteira, no, na palma do pé e sair trabalhar. Mas faz parte. Ele tentou, foi a decisão que ele tomou, pegou mal na bola. Tiro de meta que já bate o Júnior. O Júnior bateu lá na frente agora mais uma vez ali. Quem chegou foi o Ricardo, tirou o perigo, botou lá na frente agora. Quem subiu foi Vieira. Vieira soltou, tomou com o Ricardo de novo agora. Ele tocou agora para o camisa número 7, que é Alan. Alan botou na frente, agora sobrou com o Oswaldo. Agora pediu a falta, o juizão em cima do lance. Deu a falta, é falta em cima do Oswaldo. Falta para a equipe do Brasil, Zezinho. Aí chegou ali o zagueirão ali, o Vieira, a camisa 3, calçou ali o Oswaldo ali, né? E aí nisso o Daniel marcou essa falta aí. Aí tem muito perigo de gol, viu? Agora, Raimundo Neto, a bola dessa tem que ser bem caprichada, né? Porque o Brasil Escaldeirão tá perdendo e aí tem que ser uma bola bem caprichada em direção ao goleiro Júnior. Com certeza, o Ricardo bate bem dali, já pediu autorização, bate bem, deixa o garoto bater. Vai pra cobrança agora, Ricardo. A barreira humana vai ser montada ali pela equipe do Vila Mariano. Vai, Brasilzão, se for pro gol me chama que eu vou. Brasil, se passar pela barreira tem cheiro de gol. É frontal, vai pra cobrança agora, Ricardo. Apontou, queimou a língua do narrador, rapaz. É assim mesmo, Ricardo. Faz parte, bateu, pegou mal na bola, Zezinho, bateu longe, isolou, Zezinho. Com certeza, um garoto novo, né, joga muito bem na lateral direita, pediu a responsabilidade, tá batendo na falta, mas bateu muito mal na bola aí, o Ricardo. Bate bem na bola, mas agora foi longe do gol
do goleirão Júnior. É tiro de meta agora que vai ser cobrado agora. Agora quem bateu nela ali foi o Júnior, ali bateu, quem subiu nela foi o Roberinho. A bola sobrou com o garotinho agora, camisa número 10, que é Lucas. Lucas bateu pra frente agora, a bola vai sobrar de novo. Chegou! O monstro Júnior na arte de jogar bola. Joga demais esse Jonas. E é que ele tem uma lesão no joelho, mas ele não se entrega não, né, Zezinho? Certeza, o Jonas que tem o joelho machucado, né? Mas graças a Deus tá bem, né? E tá mostrando um grande futebol aqui na Arena Baduzão, o Jonas, camisa 8. É verdade. Voltou lá na frente agora mais uma vez ali. Quem subiu a defensiva ali? Subiu, Mael lá no segundo andar e testou. A bola foi pra fora. Neto, vai ter mudança na equipe da Vila Maranhão. Vai entrar o camisa 20 de Iverlan, viu? Camisa 20? O Iverlan, vai entrar. Iverlan? Isso. Iverlan. Vai sair quem? Vai entrar Iverlan, camisa de número. E vai sair 20. O camisa 14, o Márcio que jogou muito bem aí. O camisa de número jogou 14, muito bem, viu? O camisa 14, o Márcio no meio de campo da Vila Mariana. Aí entra Iverlan, camisa de número 20 na equipe do Vila Mariano, que vai vencendo pelo placar de 1 a 0. Vai conquistando o título do sexto campeonato de bairro aqui da comunidade Jatobá Medonho. Vai para a cobrança agora o goleirão Júnior. Ele se prepara para bater no bolão de cura agora mais uma vez. Foi autorizado agora, bateu para frente, a bola subiu, desceu ali. Quem vai subir agora é o garoto inglês. Subiu, a bola vai sobrar ali com o garoto, com outro zagueirão. Agora botou para fora, a bola vai sobrar. A bola vai sobrar aqui, viu? Dominou bem agora o Dadal. Dominou aqui no peito do pé o Dadal, né? É o Zé Vidal, grande figura Zé Vidal. Alô, Expedito da Banca de Fruta, lá em Crateús, nosso grande amigo Expedito da Banca de Fruta. Agora Marquinho partiu para frente ali, fizeram ali um sanduíche do Marquinho, chegou o zagueirão, camisa de número 3, o Cauê botou na frente agora, pode ser agora contra-ataque ali, chegou o Lourinho agora, mas a equipe do Brasil ataca, mas a bola insiste em não querer ir pro gol do goleirão Júnior, Zezinho. Certeza, o Brasil pressionando, né, mas o setor defensivo muito bem postado aí da Vila Mariana, o Lourinho jogando muito bem aqui na lateral direita aqui. A bola vai sobrar de novo ali com o garotinho, camisa de número, o Adriano agora... Não, o Adriano não, o Alan. Agora não tem impedimento, não. Não tem impedimento. Agora tá. Ai, agora o Douglas foi infantil, né? O Marquinho tá uns 5 metros na frente. Segura a bola, né, Douglas? Com certeza, o zagueiro nem foi, né? O zagueiro já deixou o Marquinho em situação de impedimento já. Pois é, agora o Douglas foi infantil. A bola sobrou lá na direita agora, com camisa de número 16 agora, que é Daniel. Ele tocou errado, a bola falou ali na defensiva da equipe do Vila Mariana. É lateral lá pela direita agora, quem vai para a cobrança agora é Ricardo. Ricardo agora jogou bem curtinho com o Luca. Luca voltou pro Ricardo de novo agora, ele voltou com o Luca. É Luca e Ricardo, Ricardo e Luca. É jogadinho de videogame agora, botou lá na frente agora, vai chegar o Jonas. Chegou o Jonas, botou para lateral. Lateral ou é escanteio? Não, não saiu não. Agora fez a fita para dentro ali com o garotinho agora, deixou de novo agora com o Lucas, agora ele deu uma trivela ali, entregou de graça, a bola sobrou com o Diego, agora ele fez a fita, botou na frente ali, agora não tem impedimento não, é marcado de perto ali com o Adelson, mas o Adelson tá fazendo a parte daça também, viu, Zezinho? Certeza, vamos ressaltar aqui o camisa 4 Adelson, né, jogando muita bola aqui, viu? É a disputa dele ali, o Marquinhos ali é grande, os dois ali, Ramiro Neto. Abraçar aqui meu grande amigo Manel Miranda e o do Moura, narrador do sistema de som. Abraçar também o meu grande amigo professor Chico Antônio e o Valdinar Soares, o Bruno também, filho do Chico Antônio também, o Breno. Galera que lá da cidade de Buriti dos Montes. A bola vai sobrar de novo ali mais uma vez. Alô, meu grande amigo Dedé Gomes e a Zélia lá na rua João Pedro Curtindo a transmissão no canal Esporte Buritiense. É lateral que vai ser cobrado agora pela equipe do Vila Mariano, que já procura lá na frente agora o Douglas, mas é o Diego. O Diego levou para a perna esquerda, agora chegou o zagueirão, camisa 14 ali, o zagueirão, camisa 14 ali, Roberinho botou para lateral, lateral Zezinho. Lateral aí para Vila Mariano, né? O Roberinho ali entrou no segundo tempo, né? E ali dando conta ali no setor defensivo ali, jogando de volante ali na equipe do Brasil dos Caldeirão, né? Com certeza. Para mim, Zezinho, até o momento aqui, o Diego não é porque joga com a camisa 10, mas o Diego e o Jonas, para mim, é os dois jogadores da equipe do Vila Mariano e da equipe do Caldeirão, eu destaco os dois zagueiros, tanto o Adelso como também o Cauê, né, Zezinho? Certeza também, o Cauê e o Adelso jogando muita bola, e também tem o Lucas também e o Alan também, Raminado, jogando muito bem. A bola subiu de novo ali, quem subiu ali foi o Adelso, subiu o Adelso mais uma vez, a bola vai sobrar agora com o Roberinho agora chegou, foi pressionado ali, tiro de meta, Zezinho, para a equipe do Brasil, Zezinho. Aí, Raminado, aqui na equipe da Vila Mariana, você tem o Mael, tem o Vieira, né, também tem o Jonas e também o Diego também, o Douglas e o Marquinho, né, os 5 jogadores dando o maior trabalho aí pro Brasil dos Caldeirão. Com certeza, nós trabalhamos também aqui em nome do Adailton Serraleiro, lá na cidade de Buriti dos Montes, na hora de fazer seu portão, fazer sua grade, procure Janelão, procure Adailton Serraleiro. Serraleiro, homem manja, galera.
lá na cidade de Buriti dos Montes, Piauí. A bola sobrou de novo ali com o Diego, agora pediu a falta, é falta, é falta em cima do camisa de número 20. Parece que é em cima de quem mesmo? Do camisa de número 20, o garotinho. E Iverlan, camisa de número 20, Zezinho. Com certeza, o Alan, né, deu um rapa no camisa 20 aqui, o Iverlan, que acabou de entrar, né? E aí, nisso, o Alan recebeu o amarelo, Ramineto. Com certeza, abraçar também meu grande amigo Chico Linhares, lá nas tranqueiras. Alô, Chico Linhares, lá nas tranqueiras, galera, lá nas tranqueiras, Nova Olinda, Tiribota também, Rabo da Égua, São Francisco, toda a galera curtindo a transmissão aqui nas plataformas digitais e também pela sua Smart TV. O canal do esporte, a casa do futebol amador é aqui. Vai pra cobrança agora, Jona. Se prepara para bater na bola agora, Jona. Ele foi autorizado, deu um chutão, a bola subiu, desceu de novo. Agora tirou o zagueirão Cauê. Cauê deu um chutão ali, agora botou no peito do Oswaldo. Agora o Oswaldo entregou agora para Beca. Beca voltou mais no meio de campo para Luca. Ele domina no miolo de campo. Agora fez a finta para dentro. Agora vai conduzindo lá. Não achou com quem tocar, mas tocou lá na dita agora para Ricardo. Ricardo dominou. Ele domina o bolão de couro agora. Bolão de couro agora dominou. Até a hora que a gente tropeça nas palavras. A bola sobrou de novo agora com o Iverlan. Deu um calcanhazinho procurando o Marquinho. Chegou o Ricardo, agora pediu, sobrou com o Marquinho. Marquinho pediu a falta, agora o juizão em cima do lance. O Marquinho não desiste, né, Zezinho? Com certeza, o Marquinho, camisa 9, né? Tem bastante força física. Chegou ali o Lucas e o Ricardo fazendo essa falta em cima do camisa 9 ali, Marquinho. São passados exatamente no meu cronômetro 34 do segundo tempo. 11 mais acréscimo, mais ou menos 15 minutos para sair o campeão. Opa, subiu a franela, tá na banheira agora. O garotinho Diego, camisa de número 10, subiu o pano, Zezinho. Pois é, pá, a vida do Mariano deixa muito a desejar, porque só jogadores tudo na banheira, no impedimento. Os jogadores têm que aprender um pouco a condição de impedimento, né? E aí perde muito contra-ataque nessa maneira aí, Ramoneto. Impedimento agora, quem vai bater agora é Cauê. Cauê deu um chutão pra frente, a bola vai subir, descer de novo. Agora a bola é com o Oswaldo, agora nas mãos do goleirão Júnior. Subiu o Júnior lá, caiu em cima da bola e fez a defesa, Zezinho. Pois é, pá, chegou pressionando ali o Oswaldo, né? Mas aí o goleirão Júnior pegou tranquilamente essa bola aí. São passados exatamente 35, 10 pro término do jogo e mais acréscimo. A equipe do Vila Mariana tá bonito na frente do marcador. A bola agora é com o Júnior Duque, agora fez a falta em cima do Oswaldo. Agora o bico da chuteira agora foi na canela do Oswaldo, do garotinho Douglas, Zezinho. Com certeza, o Douglas entrou chapa na canela ali do camisa 9 do Brasil, do Caldeirão, o Oswaldo, né? E aí o Daniel marcou, a falta muito bem marcada aí. Tá aí o Cauê que bate muito bem na bola para arremessar essa bola na área lá da Vila Mariana, Raimundo Neto. É falta que vai ser cobrada agora com o garotinho Cauê, camisa de número 3. Vai chover a bola lá em cima do goleirão Júnior. Vai só receber a autorização agora do juizão Daniel Poti. Vai pra cobrança, Cauê. Cauê bate bem na bola agora, fez o levantamento, a bola subiu. É lá nas mãos do goleirão Júnior. Agora Júnior socou ela, agora a bola vai sobrar, agora bateu. Pode ser o empate, agora a bola vai sobrar de novo. Agora bateu mal na bola, agora bateu mal na bola. A bola sobrou de novo, agora bateu em cima do goleirão Júnior. Fez a defesa, Zezinho. Pois é, um bombardeio ali em cima do goleirão Júnior, né? Quase a equipe do Brasil empatava a parte daí, o Raimundo Neto. O Júnior fez a defesa e já sai jogando. Quer mais gol a equipe do Vila Mariano. A bola sobrou ali com Adelso. Adelso botou na frente ali, a bola botou para lateral. Lateral lá pela esquerda agora pela equipe do Vila Mariano. O Júnior fez uma grande defesa ali. A equipe do Brasil tomou o gol, Zezinho. Mas joga uma partida, uma final muito grandiosa. Mas infelizmente está atrás do marcador, né, Zezinho? É, apesar do Brasil, os caldeiros estão perdendo para cá de 1-0, né? Mas não está desistindo do jogo, né? Sempre pressionando a Vila Mariano, né? E está sendo um grande jogo aqui de final aqui. Agora o Mael, agora falhou o Mael aqui, a bola vai sobrar com o Lourinho, Lourinho vai dar pra frente, agora chutou em cima do torcedor, botou pra lateral. O Mael agora quebrou a baladeira do Mael ali, a bola sobrou, chutou no vazio, lateral que vai ser cobrado aqui pela equipe do Brasil, que quer o empate a qualquer custo. Vai pra cobrança agora, quem vai pra cobrança ali, vai pra cobrança agora a equipe do Brasil. Opa, tem jogador caído, Zezinho? Tem jogador aqui, o Beca, né, que correu muito aqui, viu, jogando muito bem aqui no Brasil dos Caldeirões. Tá ali no chão ali, o Beca, camisa 8. O jogador Beca já foi levantado ali, a bola vai ser tocada ali, agora procura lá na frente agora, pode ser o empate agora com o Gato. Chegou o zagueirão Vieira e tirou o perigo, a bola sobrou com o Cauê, agora jogou aqui para Gleidson, agora fez a fita, a bola não vai sair, saiu, lateral que vai ser cobrado agora.
É lateral pro Vila Mariano. Quem vai pra cobrança agora é Diego. Diego Cunzinho, Galo aqui no fogo. Bate, porque sabe que tá faltando aí 8 minutos e mais acréscimo pro término do jogo. A bola sobrou com o Lourinho. Lourinho vai bater. O lateral agora procurou, botou no peito agora do Iverlan. Iverlan pediu, agora vai voltar com o Lourinho. Lourinho bateu em cima do Iverlan, a bola saiu. Agora o Lourinho foi inocente. Chutou a bola em cima do próprio colega. A bola agora é lateral. Quem vai para a cobrança é Gretz. Ele tocou aqui, procurou o Luca. Luca fez a finta, botou agora, chegou, deixou com o Diego. Diego agora fez a finta de novo ali, deixou com o Luca. Ele agora fez a finta para fora do campo aí. Aí saiu com o bolo e tudo. Agora fez a finta em cima da linha, fez a finta para fora do campo. Aí acabou o campo ali pro Lucas, né, Zezinho? Com certeza, camisa 10 aí puxou a bola, puxou em direção àquela lateral aqui, né? E aí saiu com o bolo e tudo aí, o jogador do Brasil do Caldeirão. Ali o garotinho Cauê pede empenho ali dos atacantes da equipe do Brasil, né? A bola sobrou de novo ali, a bola agora é com o Diego. Diego deu uma puxadazinha ali, jogou de novo ali, empurrou lá na frente agora. Ele deu uma puxadazinha ali, agora chegou ali o Cauê, foi na bola, o juizão disse que foi normal. A bola vai sobrar ali, chegou, o David tirou o primeiro. Jogada ali, meio duvidosa do Cauê, né? Mas não foi uma jogada que ele deu o carrinho, né? Mas aí o Cauê pegou só a bola, viu? Aí o jogador da Vila Mariana só pulou. Com certeza. A bola sobrou de novo agora com o Ricardo. Ele tocou agora para o Alan. Alan perdeu para o Diego. Agora o Diego botou na frente aí. Não tem impedimento, não. A bola vai sobrar com o Douglas agora. Pode ser o segundo gol. Ele fez a finta para dentro ali. Vai bater agora. Bateu mal! O Douglas, quando ele teve a condição, pegou mal na bola, Zezinho. Com certeza, ele já tinha driblado ali o Gleice ali, o lateral, que tá jogando lateral, né, camisa 11, né, mas chutou pra fora em direção do goleiro Adriano. Bateu agora o goleirão Adriano, bateu lá na frente, a bola sobrou com o Ricardo. O Ricardo vai levando lá pelo setor direito, agora bateu, ele bateu pressado, agora vai sobrar com o Cicim, deu o chutão pra frente, a bola foi lá na nuvem, voltou de novo ali, vai subir agora Cauê subiu, meteu o Cucuruto nela, a bola vai sobrar com o Roda aqui, ele domina aqui pelo setor esquerdo, agora voltou mais atrás ali com o Gleidson trabalha na perna esquerda, agora chama seus companheiros, não apareceu ninguém, voltou mais atrás agora com Cauê deu um chutão pra frente, agora quem subiu foi o garotinho, deita, a bola sobrou de novo agora no meio de campo, agora com o garotinho, que é o Roberinho agora deixou com Cauê bateu. Bateu mal, aí não adianta bater de longa distância, porque aí o que vai beneficiar é só a equipe do Vila Mariano, porque vai gastando uns minutos, né, Zezinho? Com certeza, uma bola da cidade de meio de campo, o Cauê não vai acertar um chute desse em direção ao goleiro, bate muito bem na bola o Cauê, mas aí tem que ser uma bola trabalhada, toque de bola, Raimundo Neto. E aí você vai favorecer na Vila Mariano, que tá ganhando de 1-0, né? É verdade. Tiro de meta que vai ser cobrado agora pelo goleirão Juno. Se prepara agora o goleirão Juno para bater no bolão de couro. Ele bateu o bolão de couro subiu, desceu ali. Quem vai subir ali é o Marquinho. Subiu ali com o Adelson. Adelson não perdeu nenhuma jogada agora. Agora pode ser o empate. Agora chegou o gigante Mael. Um monstro Mael na zaga da equipe do Vila Mariana. Botou mais uma vez lá pro mato, Zezinho. É, chegou ali pressionando ali o Brasil dos Caldeirão, mas o gigante Mael, né? Tirou essa bola ali em direção à lateral ali, direita ali. Tá ali o Ricardo para arremessar essa bola na área ali. 40 minutos, 5 pro término do jogo e mais acréscimo. E a equipe do Vila Mariano vai levando a taça. A bola subiu de novo ali. Quem subiu nela ali foi o camisa número 7 ali. O garotinho Alan subiu desequilibrado, longe do gol do Júnior, Zezinho. Com certeza, o garotinho Alan ali, né? É, cabeça desequilibrada, né? Mas aí o Júnior só acompanhou a saída dela ali. É tiro de meta pra Vila Mariano. É tiro de meta agora para a equipe do Vila Mariano. Vai para a cobrança, Júnior. O Júnior ali, Cunzinho, o Galo ali no fogo baixo. O juizão já está de olho nele ali. A bola subiu, desceu de novo ali mais uma vez ali. Quem vai subir é o zagueirão monstro, Cauê. Opa, agora falhou lá o Cicim. Agora é contra-ataque lá pela direita. Agora com o garotinho, camisa de número 16, Daniel. Agora chegou o David, tirou o perigo. Sobrou de novo agora para o garotinho, camisa de número 2 agora, que é o Ricardo. Agora ele vai levando lá pela direita, botou na frente ali, empurrou. A bola para a Jonas, chegou, e ele tirou o perigo. Equipe do Brasil chega, mas ali bate, mas a bola não chega com qualidade lá para sair o empate, né, Zezinho? Com certeza, o Brasil dos Caldeirão bem aqui nesse segundo tempo, mas falta qualidade, né, para chegar ali o toque de bola, para poder empatar o jogo aí, né, Brasil dos Caldeirão. Vai para a cobrança de novo agora. Quem bateu nela agora foi o Lucas, já subiu. A bola vai sobrar agora com o Lourinho aqui pela direita agora, mas ele é marcado ali com o Gleice. O Gleice fez a fita na perna esquerda, agora levou pro lado esquerdo. Chama seus companheiros aqui, não tem ninguém. Agora é pressionado ali, bateu em cima, mas é lateral para a equipe do Vila Mariana, Zezinho. O público tá no meio, não dá pra gente ver, mas é lateral, Zezinho, pro Vila Mariana, Zezinho. Com certeza, e amarelou aqui pro jogador aqui do Brasil, do Caldeirão, o Gleice, né? Eu acho que foi por reclamação aqui.
É lateral que vai ser cobrado aqui pela equipe do Vila Mariana. Quem vai para a cobrança agora? Não, é lateral. Vai para a cobrança agora, Vieira. Vieira vai dar um chute, vai bater o lateral agora. Botou muita força, a bola sobrou agora. Ele enfiou a bola aqui para Douglas. Douglas botou na frente dele, meteu no meio das pernas agora do Gleice. Botou lá na frente agora. A bola vai sobrar nas mãos do goleirão. O goleiro Adriano fez o levantamento agora. Agora quem subiu foi Beca. Botou lá na frente agora. Pediu a falta ali o Lucas. Agora subiu o Mael de novo ali mais uma vez. Sobrou agora com o Jona. Jona domina. Ele trabalha bem, jogou com o Diego. Diego botou na frente ali, pediu a falta, o juizão em cima do lance, não deu nada. A bola sobrou agora no camisa 14, agora que é o Robertinho. O Robertinho agora jogou no camisa de número 16, agora pediu a falta em cima do lance, o juiz compensou a outra falta, agora não deu nada, botou lá na frente, agora procurando o Marquinho. Marquinho é marcado de perto ali com a Adelso. Adelso vai conduzindo lá, o Adelso que pra mim fez uma partidaça incrível, e apesar que vai perdendo, Zezinho, mas joga demais o Adelso, viu, Zezinho? Certeza, o Adelso faz uma grande partida aí no setor defensivo, aí o zagueirão. Que zaga boa, viu, Adelso? Com certeza, um gol mesmo detalhe, né? Um gol mesmo que saiu aí neste jogo, Neto, com detalhe mesmo, mas um jogo muito bem movimentado para duas equipes, jogo bom mesmo de final, dia de final. Adelso agora botou pro Ricardo agora jogou, chegou o David, botou pra lateral. Nós estamos nos apagar das luzes, agora praticamente por conta do juiz, viu, Zezinho? O Brasilzão, já Zezinho, o Brasilzão agora vai levando agora, chegou! Sim, botou pra frente, a bola sobrou de novo ali com o Robertinho vai levando agora nela ali, jogou com o Cauê agora fez a fita pra dentro ali, mais uma vez ali, vai bater nela, agora deixou com o Cauê, bateu em cima da defensiva da equipe, a bola resvalou em cima do zagueirão, saiu do lateral que vai ser cobrado mais uma vez com o Cauê, ele vai chover a bola lá na frente agora, Cauê, ele foi autorizado agora, fez o levantamento, a bola subiu, desceu ali, subiu ali, Vieira botou pra escanteio, o Brasil quer o empate, Zezinho. Certeza, o Brasil muito bem nesse segundo tempo, né? Tá pressionando aí a Vila Mariana. A Vila Mariana se segura como pode, né? Mas tá ali o camisa 10 Lucas pra arremessar essa bola ali na área do goleirão Júnior, Ramineto. É escanteio, quem vai pra cobrança lá é a equipe do Vila do Brasil agora. Fez o levantamento, a bola subiu, desceu ali. Quem subiu agora foi o camisa de número 11 agora, o garotinho. A bola subiu, opa, saiu! Tiro de meta, Zezinho! Uma cabeceada ali do Gleice, né, que tirou ali pra ali, de tiro de meta ali. Já tiro de meta pra Vila Mariana. Tiro de meta agora pela equipe do Vila Mariana. Quem vai pra cobrança agora é o Júnior. O Júnior vai pra cobrança. É tiro de meta agora, o Júnior cozinha o galo ali no fogo baixo, porque sabe que o juizão já tá nos acréscimos, Zezinho, né? Já tá nos acréscimos, o Júnior ali vai bater no balão de couro ali, né? O título já vai ficando aí com o Vila Mariano. Dois times que era favorito, a equipe do Juventude e a equipe do Cruzeiro, mas na final deu Vila Mariana, a equipe do Brasil, Deus Caldeirão. A bola subiu de novo agora com o garotinho Alan, ele botou lá na frente agora procurando o Lucas, chega o lateral esquerdo ali, o gigante, o camisa de número 7, deu 4 minutos de acréscimo. Obrigado, meu primo Antônio Cício. Lateral que vai ser cobrado agora pro Cauê. Cauê vai fazer o levantamento agora lá em cima. Agora fez o levantamento agora nas mãos do goleirão Júnior. Subiu o goleirão Júnior, tirou. A bola vai sobrar com o Cicinho. A bola agora é escanteio. Pode ser o empate agora da equipe do Brasil. 4 minutos, o juiz deu, Zezinho. 4 minutos de acréscimo, né? E aí o Brasil vai tentar alguma coisa esses 4 minutos, viu, Raimundo Neto? Agora bateu o tiro de meta, bateu o escanteio. A bola vai sobrar agora com o Beca. Quem chegou ali foi o garotinho, tirou o perigo do gol. A bola sobrou agora com o Marquinho. Marquinho faz a fita ali, ele faz a finta ali na perna esquerda agora, protege o bolão de couro ali na esquerda agora, Marquinhos malandrão na gira de jogar futebol, saiu com bola e tudo, é lateral que vai ser cobrado ali pelo Vila Mariano, Marquinhos ganhou o lateral, Zezinho. Pois é, pra mim o craque do jogo aí, Raimundo Neto, o Marquinhos, né, porque ele fez o gol não, pra mim, tá jogando muita bola também, viu, numa grande final, o ferro gol do Tito aí, que tá dando a Vila Mariana aí, jogando muita bola o Marquinhos. Com certeza, lateral que vai ser cobrado agora pela equipe do Vila Mariano, lateral que vai ser colado agora pela equipe do Vila Mariano, quem vai pra cobrança ali é o garotinho Vieira agora chutou de novo ali, botou lá na frente, agora pode ser, agora trabalha ali com Luca, botou na frente ali, sobrou ali, chegou o Mael, tirou o perigo, deu um chutão pra frente, a bola vai sobrar de novo ali, a bola sobrou de novo agora com o Diego, chegou o Ricardo, tirou o perigo, botou lá com o Diego de novo, agora ele botou lá na frente, agora para Cicinho, deu um chutão pra frente, agora tá, não tem impedimento não, mas mão do goleirão, que já sai jogando agora o goleirão Adriano, procura aqui o Gleitz aqui na esquerda, agora ele botou pra frente, agora a bola vai sobrar com o Luca. Luca agora vai levando, agora fez a finta, agora no meio de campo, agora perdeu a bola. A bola vai sobrar de novo ali com o Diego. Diego agora vai levando. Opa! Na mão ali do 14. Robertinho, Zezinho. Com certeza, o Robertinho não conseguiu dominar essa bola, né? Dominou na mão e aí o Daniel marcou aí a mão aí.
É Jonas agora, é Jonas na cobrança ali. Jonas agora vai fazer o levantamento agora. A bola subiu, desceu de novo ali o Jonas. A bola vai sobrar com o Marquinho lá pelo setor esquerdo. Agora fez a finta pra dentro ali, pediu a falta, o juizão de cima do lance, não deu nada. Agora chegou a Delta e tirou o perigo. A bola sobrou, quem sobrou foi Vieira. Vieira sobrou, agora a bola vai sobrar de novo ali com o Garotinho. Agora quer o Duga. Duga vai voltar de novo ali, empurrou para Diego. Diego agora vai fazer o levantamento ali. A bola vai sobrar agora, botou na frente agora com o Oswaldo. Oswaldo vai levando agora, botou pra lateral agora o Garotinho. É lateral que vai ser cobrado agora com o Gleiton. O Gleiton vai tocar nela ali, vai voltar de novo ali. O juiz ali vai autorizar agora. O Gleiton vai bater nela ali, botou na frente agora, jogou com o Garotinho. Agora quer o Gleiton de novo agora na perna esquerda, botou lá na frente agora, jogou com ela, não voltou mais atrás. Agora empurrou a bola para o Oswaldo. Oswaldo agora dominou de graça. Agora quem saiu com ela foi Dave. Dave agora tocou, perdeu para o Garotinho. Roberinho. Roberinho agora pediu a falta. É falta para a equipe do Brasil, Zezinho. É o Roberinho já tinha dado quebra ali no David ali, né? E aí o David foi, fez a falta em cima do Roberinho. E aí tem que ser uma bola caprichada agora, porque já tá no mais de 40 já, e aí tem que caprichar essa bola aí agora, Raimundo Neto. Pois é, falta para a equipe do Brasil, é falta para a equipe do Brasil. Quem vai para a cobrança agora é o Garotinho, camisa de número 1, é o Gleidson, vai tentar, para mim, a última bola do jogo, viu, Zezinho? Com certeza, e aí tem que ser uma bola caprichada. É o 16, Daniel, né? É o Daniel, 16, Daniel, viu? E aí tem que caprichar essa bola, porque é o último lance, bem dizer, né? Vai para a cobrança agora, praticamente o último lance, vai partir Daniel. Ele se prepara para bater no balão de couro agora, o Daniel. Vai ser autorizado, pode ser o último lance do jogo. Agora vai partir, Daniel. Agora ele bateu, deu uma cavadinha ali. Agora entregou para o Bruno. Pide papo! Campeão, a equipe do Vila Mariano. Zezinho, agora, Zezinho, vou passar o microfone aqui para o Teté Campelo, que eu vou ali no sanitário. Faz aí uma análise desses 45 minutos. Pois é, queria parabenizar o Brasil dos Caldeirão, né? Que fez grande partidaço, né? Uma infelicidade do goleiro Adriano, que tomou um gol no primeiro jogo, né? E aí, a Vila Mariana achou um gol ali com o Marquinhos, né? E parabenizar a Vila Mariana pelo título aí, né? O Brasil dos Caldeirão foi valente nesse segundo tempo, procurou empatar a partida, mas com o setor defensivo muito bom ali com o Vieira ali, o Jonas, dando sempre o Deixo também, dando ali a cobertura ali, se segurar aí, né? E aí, parabéns à equipe da Vila Mariana. E o Brasil dos Caldeirão, que foi gigante também. Pois é, pessoal, né? O campeão aí foi a equipe do Vila Mariano, venceu com o gol do Marquinhos, ainda no primeiro tempo, né? Final de jogo aqui. Agradecer aqui a organização da competição, o Valdemiro Araújo, também o Manuel Miranda. Vou ter trazido a gente aqui para fazer a cobertura da sua competição, da sua final. E é isso, né? Daqui a pouco o Raimundo Neto retorna aí daqui para falar um pouco mais. Mas está encerrado aqui o nosso trabalho. Hoje encerramos aqui na grande final, né? Campeonato muito bom. Cresce a cada ano. Parabenizar os meninos mais uma vez. Valdemiro, Manuel Miranda. Estão de conta aí dessa competição. E a gente deseja que no ano que vem seja bem melhor e maior do que o que foi esse ano. Esse ano foi muito bom. Mas que o próximo seja melhor ainda, né? Que venha a crescer cada vez mais. Jorge Luiz, pode encerrar lá, Greg, é para nós. Vamos embora.